Sob a proteção de Deus, damos por aberto os trabalhos da 37a reunião ordinária, da 4 sessão legislativa do primeiro período da 17a legislatura. Ao segundo secretário, para a leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.445. Ata 36 ª reunião ordinária da quarta sessão legislativa. Primeiro período da 17a legislatura. Aos sete dias do mês de junho de 2016, sob a presidência do vereadora Tiago de Oliveira, reuniu-se 19 senhores vereadores. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada, sem emenda ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Destaque para a solicitação do chefe executivo para analisar em regime de urgência especial. Projeto-Lei 047-16, forma de regimento regimental. Solicitação será apreciada na próxima reunião. Trabalho foram deferido à indicação. 1020 a 1061. A presença deu. Ciência do plenário, ofício 091, 191, barra 16, do Executivo que renova a solicitação de urgência especial para suspensar e planificação das comissões. Hora do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante. Pauta. Projeto lei. Número 43, pedido de informação 062-16. Moções ativa, número. 133, 134, 136, 137. Redação final. 026 e todos aprovada. Pedido de informação 061, as moções legislativas 0131, 135, foram arquivadas por autores com a venência da presidência. Atendendo o requerimento do autor. Solene, aprovada. Projeto de decreto-lei 013, foi transferido para o dia 9 com a venência plenária. Horários partida. PMDB, Rampel. Não houve uma situação que requeresse a Venência, a presidência mais nada. A venda foi a reunião encerrada às 21h15. Lavrando essa ato, sala de sessão, em 7 de junho de 2016. Pela vereador Gerson. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria que constasse em ata da reunião anterior a manifestação dos vereadores do projeto de lei 043. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Então, a gente vai fazer a alteração dessa ata para que conste é, todo o acordo deliberado é na sessão anterior, com relação ao projeto 043. Em votação, então, ata 5.445, com as alterações. Os vereadores concordam e como se encontra. Aprovado. Convidamos a todos para em pé acompanhar o momento bíblico feito à leitura pelo vereador Mário Heller. Boa noite, senhor presidente, boa noite, senhores vereadores. Eu vejo, vou fazer uma leitura de uma mensagem da polêmica causada nos últimos 15 dias e a respeito da capa da veja dessa semana, desse final de semana. Então, não tem nada melhor para a gente ler do que Mateus 7. Ninguém pode julgar. Não julguem e vocês não serão julgados. De fato, vocês serão julgados com os mesmos julgamentos com que vocês julgarem. E serão medidos com a mesma medida que vocês medirem. Porque você fica olhando o cisco do olho do seu irmão e não presta atenção na trave que está no seu próprio olho? Ou como você atreve a dizer ao irmão: Deixe-me tirar o cisco do teu olho. Quando você mesmo tem uma trave em seu olho, hipócrita, tire primeiro a trave do seu próprio olho, então você enxergará bem para tirar o cisco do olho do seu irmão. Palavras do Senhor. Ao primeiro secretário, para leitura do expediente, proposições e indicações. Projeto Lei 048 de 2016 denomina, denomina Orion Parque, Luiz Henrique da Silveira, vereadores, Dayan Rampel, Tiago Oliveira, Adilson Apolinário, João Chagas, Rodrigo Silva, David Moro, Pastor Mendes, Vone Schuerman, Anilton Freitas, professor Domingos. Moção simples, 018-2016, moção de aplauso ao ilustríssimo senhor Onir Mocelin, comandante-geral do Corpo de Bombeiro Militar de Santa Catarina, e ao tenente-coronel Edson Stank de Souza, comandante do 5º Batalhão. De Bombeiros Militar de Lages, vereador Anilton Freitas. Moção simples 019 de 2016. A remoção do container de lixo do fundo da Praça Vidal Ramos Senhor, vereadora Aida Ofer. Os vereadores que quiserem justificar suas indicações. Vereador Aida, ausente. Vereador Luiz Marim, por até três minutos. Dispensa. Vereador Mário Weller, por até dois minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, comunidade que nos acompanha aqui em casa, nós temos duas indicações, 1062 e 1076. 1076 indicações. Se nós levarmos naquele sistema, senhor presidente, só um comentário à parte, da valoração ou valorização. Né, valoração do, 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 dos vereadores, nós estamos valendo bastante. Fizemos 1.076 indicações. Então, quando se faz aquela medida, quanto trabalhou pelo número de indicações, essa casa tem trabalhado bastante. 1.076, doutor Rodrigo. Deve ser uma casa que trabalha bastante. Nós estamos ah, preocupados. Nós, ah, eu eu vou, vou me deter. Nós estamos pedindo aqui duas coisas. Uma, que a Secretaria de Obras faça um recapeamento na rua Adolfo Freigang no bairro Beatriz, mas nós estamos também pedindo que a SEMASA, embora nós saibamos que tem o um problema lá no salto, ainda do fornecimento de água, nós temos que ver a questão do esgoto, que ali nós temos uma população de alguns, principalmente população flutuante do, do final de semana, que chega a mais ou menos uns mil, mil e um pelo menos, né? Porque tem mais um que sempre vai no final de semana para o Salto, então e esse e essa todo esse esgoto sanitário do do, do Salto tem sido jogado sem nenhum tipo de tratamento no, lá no açude, lá no, no alagado. Então que se tenha alguma, algum tipo de programa, algum tipo de política para o saneamento básico do Salto. Eu insisto que não precisa, senhor presidente. Criar uma estação de tratamentos, não precisa tratar. nenhuma outra coisa, senão montar as fossas e filtros. Exigir a fossa e filtro e, senhor presidente, meus 30 segundos, e pedir para que as empresas, a empresa faça a coleta desse material. Por quê? As pessoas, doutor Rodrigo, fazem a fossa, fazem o filtro e esquecem da sedimentação dos sólidos. E aí acaba. Um ano, dois anos, aquela fossa virando, então, só uma canaleta, virando só um adereço que nem serve para adereço porque está escondido. Então, por isso eu peço essa dedicação à Semasa para a comunidade do Salto. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Pastor Mendes, por até três minutos. Senhor Presidente, vereadora Aida, senhores vereadores, plateia presente. Senhor Presidente, na noite de hoje tem algumas indicações e eu gostaria de apresentá-la que é na rua Padre Roberto Moura, é, nono, no bairro do é, Universitário. As pessoas estão pedindo assim que a viabilidade de fazer o nivelamento da rua, ela está acima do nível é, das casas, da aonde do patamar das casas e quando chove. A água entra dentro do, da garagem, entra dentro das casas. Então, ela tá Seria, no caso, embaular essa rua para que fosse feito o tipo de uma vala de um lado ou do outro, para que a água não invadisse as casas ali, porque a rua está um pouco. O nível está um pouco acima. E também colocar aqui, senhor presidente, a viabilidade de colocação de 20 tubos de 40 na rua é, Frei Henrique de Coimbra, ali no bairro Guarujá, em frente, né? Ali o número 9. É, e também a outra solicitação aqui: fazer a des, é, desentupimento de boca de lobo é, e colocação de 40 tubos de 30 centímetros na rua do Gero da Silva, no bairro São Francisco. Também é um pedido da comunidade. E também ali a, a devido ao esgoto a céu aberto, pode trazer, está, ou melhor, está trazendo um transtorno àquelas pessoas lá. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador: vereador Eloy Bassim. Dispensa. Vereador Juliano Polese. Dispensa. Vereador Chagas, por até dois minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Fiz de duas indicações para que a Secretaria de Infraestrutura que faça um serviço lá na rua Anápolis, a rua Anápolis no bairro Santa Helena, que lá a rua está péssima, fizeram pela metade a rua, gostaria que a Matis voltasse lá no bairro Santa Helena e, ter, e fizesse um serviço melhor. Pelo menos colocar uma brita alguma, na subida do morro, tem que colocar, fazer as coisas melhor, porque agora está saindo um negócio melhor, o serviço. Né? Então, não podemos de, também dizer que o novo secretário não, não esteja fazendo nada. Eu vou nem que me desculpe, não estou falando da Vossa Excelência, é o Tiago que está inventando as coisas. Também a secretaria é competente para estudo. Vai ficar cascalhamento da recuperação na rua Luciano, Manuel Joaquim, bairro Santa Catarina. Justifica mesmo a situação que está. Faz um pouco também lá do, do Felício. Felício, isso aqui. A gente pede, pede. Eu sei que lá no seu bairro fica perto do seu bairro. Como o senhor pede, também não é atendido. Então, a gente está fazendo um pedido, porque o vereador é de todos os bairros da cidade, não é de um só. Obrigado, senhor Presidente. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador David, por até três minutos. Cumprimentar o senhor... senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, quero cumprimentar a todas e a todos que nos acompanham nesta noite e também aqueles que nos acompanham nos respectivos canais de comunicação. Sr. Presidente, a indicação número 1.081, ela trata de uma solicitação da viabilidade para patrolar e cascalhar a rua Levi Carneiro, no bairro Santa Catarina. Já vista que essa rua, seria bastante interessante que fosse lá e patrolasse, cascalhasse o bairro inteiro, o bairro de Santa Catarina. Haja vista que aqui a gente está fazendo a solicitação de uma rua, mas haja vista que a necessidade é do bairro todo. Até por uma questão de logística, acho que tem que se organizar e, é, quando for no bairro, fazer todas as ruas, já que isso dá uma condição melhor e faz a economia. Também uma solicitação de viabilidade para a operação Tapa Buraco, no asfalto da rua João Maria de Oliveira, no bairro Santa Helena. Este asfalto ele está com uma cratera enorme, onde passa, inclusive, o ônibus, fica no fundo do colégio e o Amaral, no bairro Santa Helena, e requer aí atenção por parte da Secretaria de Infraestrutura para que se repare os buracos existentes naquele, naquela via asfáltica, haja vista que, além do perigo que ocorre de acidentes, também, é, né, Cacau, enquanto maior o buraco, daqui a pouco vai ter que fazer o asfalto inteiro. Então é melhor que já seja suprido é, esta demanda. A indicação de 1083, ela também, é, essa aqui é a remoção, remoção de terras depositada na rua Luiz Gonçalves de Oliveira, no bairro Ferrovia. Então, nesta rua, tem a terra acumulada, até mesmo da, quando a chuva, ela acaba levando, é uma rua sem saída, e no final dessa rua, ela acaba, essa terra acumulando lá. E há uma necessidade do Poder Público fazer essa remoção dessa terra, é, porque está inviabilizando a entrada, inclusive, dos moradores, e com isso, quando chove, acaba alagando as casas, em virtude desta terra, é, que é da própria chuva que acumulou no final da rua. Então, seriam essas três indicações. É, claro que nós teríamos é, que solicitar à Secretaria que, quando passasse nos bairros, já, já fizesse de uma vez por todas, todas as ruas, para que isso é, facilite né, a logística aí por parte da, da prefeitura. Então, seriam essas nossas indicações para esta noite. Muito obrigado, senhor presidente. Continua a discussão vereador Adilson Padeiro, por até dois minutos. Cumprimentar o seu presidente, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, cumprimentar os funcionários da casa, porque o público aqui não tem nenhum presente, é só funcionários da casa. Então, cumprimentar os funcionários. Também, senhor presidente, eu venho fazer três indicações. Uma delas, senhor presidente, é colocação de tubos na rua Dias Velho com a esquina com a rua Portugal. Está precisando uma tubulação com urgência. Porque está se criando rato, cobras e lagarto nessa, nessa, nesse buraco. Então, nesse valo. Então, tem que colocar a tubulação para... Uma, que nós não gastemos mais com óleo diesel para limpar o valo. Colocou o tubo, não precisa limpar mais, não gasta mais óleo. Então, não precisa ser feito de novo. E outra, senhor presidente, uma indicação aqui para retirada do lixo, senhor presidente. Lá da... Lá da BR 114, na, entra na entrada de potreiros, nos índios, estão fazendo o trevo novo ali, estão enterrando o lixo ali no, no, no trevo, porque não tem condições. O lixo está enorme lá, não sei se é a prefeitura, se é, a, se é a, a empresa que tira, não sei qual das empresas que tira, mas tem que tirar com máxima de urgência. E também, seu presidente, arrumar. Arrumar só, presidente, não é patrolar nem cascalhar, é arrumar a rua lá no bairro, a rua Alberto Ribeiro Paz, localizada no bairro São Sebastião. É uma rua de calçamento, seu presidente. E o calçamento está é desse tipo, nessa situação. Então é, é complicado. Se, se não tem calçamento, tem que cascalhar e patrolar. Mas tendo calçamento. No, o calçamento está empilhado no lado da, da calçada e está virado num lamaçal. Então, com máxima urgência, eu gostaria que, que fosse arrumar, fica feio para nós, para nossa cidade, fica feio pra, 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 até para a administração. É, é complicado, senhor presidente. Até tem um bonequinho lá, está com geada no, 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 na cabeça, o próximozinho. Então dá uma olhadinha lá pra nós tirar esse bonequinho aqui, senão ele vai passar frio aí, porque tá dando uma enjada meio forte. E gostaria que arrumasse, porque o morador dessa rua aqui, onde ele sai, bem na frente da garagem dele, negócio... ele tem que colocar um planchão. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Aida, por até um minuto. Senhor presidente, eu cumprimento a todos e venho aqui defender a ideia, é, através da, da solicitação feita pelo Simproel, que a Secretaria de Educação entre em contato com o Simproel para negociar e acordar a reposição dos dias paralisados é, durante a greve dos profissionais da educação. E essa negociação ela também foi acordada é, nas comissões. O dia que nós paralisamos para dar parecer ah, no projeto ah, 43 e no do executivo, nós paramos para analisar o projeto e também foi acordado que o projeto seria votado naquele dia votado. Não quer dizer que seria aceito. Que fosse aprovado. A única coisa que o sindicato se manifestou lá dentro para que votasse o projeto naquele dia. Agora, se votar sim ou não, senhor presidente, era outra questão. Então, solicitamos aí que entre em negociação para reposição dos dias conforme foi acordado lá dentro na, na comissão. Obrigada. Obrigado, vereadora. Próximo vereador: vereador Juliano Polese, por até três minutos. Cumprimentar o presidente da Casa, o vereador Thiago Oliveira, em seu nome e os demais vereadores, todas as senhoras e senhores que acompanham mais esta sessão ordinária na Casa do Povo. Temos hoje três indicações, presidente. A primeira delas, aqui na rua Cândido Ramos, no centro, é, rua aqui do Mercado Clopel, é, pedindo que, Seja revista a questão da eliminação pública. Né? Ali também é uma área bastante movimentada e que os moradores contribuem religiosamente com a sua COSIP e não tem tido por parte do Poder Público Municipal, apesar de termos uma conta superavitária em mais de 400 mil reais todos os meses e recebemos aqui da Celesc o extrato desta conta, de quanto é repassado é, ao município, está deixando a desejar essa questão da eliminação pública. A rua Lídio Reis, também aqui no centro, próximo à residência do vereador Gerson. É, limpeza de meio fio ali também, a rua está precisando né, de um cuidado por parte da, da administração, ali próximo ao centro educacional. E por último, mas não menos importante, é, a questão da unidade básica de saúde do bairro São Francisco né, limpeza e roçada daquela unidade, estivemos lá visitando alguns dias atrás, e bastante preocupante a situação, inclusive com na época chamamos atenção já aqui com é, acúmulo de água, né, em alguns locais lá o que poderia naquele momento é, estar propagando aí o oedesegipte, né, e consequentemente as doenças por ele transmitidas. É, nesse intuito, então, são as nossas indicações da noite de hoje. Quero já comunicar aqui também a presidência de que estaremos é, a partir das 19 horas é, indo até a SIL, a convite daquela entidade, da SIL Jovem, mais especificamente, para tratar é, de um assunto que acredito é do interesse de todos, né, que é a questão da, de como a gente pode melhorar as nossas leis municipais. Com base na 15833, que é uma lei estadual que incentiva o jovem empreendedor. Então, vai ser feita hoje uma discussão com diversas entidades e como fomos convidados para participar da mesa, né, então já comunico aqui com antecedência o presidente que estaremos é, nos deslocando é, para essa reunião a partir das 19 horas. Obrigado. Pela ordem, eu, vereador Eu, assim. eu gostaria, que o vereador. Juliano pudesse levar e talvez mais algum vereador também a receber esse convite, mas não tem como sair da sessão. Se o vereador Juliano pudesse também nos representar dizendo que a gente não tem condição de sair em função do horário que a gente está aqui na, na Câmara de Vereadores. Ok. Não. Passamos agora submeto a apreciação deste plenário. Para que seja incluído por acordo na ordem do dia dois projetos de lei, o 047 e o 10/2016, projeto de lei complementar. O 10 trata-se trata acresce ao parágrafo terceiro ao artigo 148 da lei complementar 379, que dispõe sobre o Código de Vigilância Sanitária, normas relativas à saúde e das outras providências. Esse é o 10. E o projeto de lei 047-2016 autoriza o Poder Executivo a firmar convênio com o Estado de Santa Catarina através do Corpo de Bombeiro Militar. Os vereadores concordam e como se encontra. Aprovado. Passamos agora à ordem do dia. Projeto de Lei Complementar 010 de 2016, acresce, parágrafo 3 do artigo 148 da Lei Complementar, números 379, de 7 de 12 de 2011, que dispõe sobre o Código de Vigilância Sanitária, normas relevantes, relativas à saúde e das outras providências. Prefeito Eliseu Matos. Em discussão, o projeto de lei complementar 010-2016. Com a palavra, o vereador Juliano Polese. Uh, senhor presidente, aqui até para auxiliar aos colegas que não estiveram conosco na comissão de legislação, esse projeto foi relatado pela vereadora Aida e ele visa a corrigir uma distorção da lei complementar 379, mais especificamente no seu artigo 148, que segundo essa lei é, a vigilância sanitária só expede o seu alvará após o trabalho dos bombeiros. Então o bombeiro pode é, editar o seu alvará e a partir daí, a pessoa vai buscar na vigilância sanitária, o, o respectivo documento da vigilância sanitária. O que vinha acontecendo é que o bombeiro tem a condição é, de emitir um alvará temporário né, é, para aqueles casos que precisam de algumas adequações e não impedindo que a empresa né, ou é, o estabelecimento dê continuidade ao seu processo de implantação. E a vigilância sanitária não tinha essa condição. Então, enquanto tinha um alvará provisório do bombeiro, a vigilância sanitária não expedia o seu documento. Com essa alteração que vem, que está sendo feita, é, incluindo o parágrafo 3 no artigo 148, a Vigilância Sanitária, a partir de agora, tem essa condição também de, conforme for expedido o alvará do bombeiro, ela também vai expedir, pelo mesmo período, um alvará para que esse estabelecimento possa funcionar é, provisoriamente né, dentro daqueles requisitos pré-estabelecidos pelo bombeiro. É, até que ela possa se organizar e ter o alvará definitivo. Então visa a uma regulamentação né, entre essas instituições para que viabilize e para que regularize diversas entidades, diversas empresas que estão hoje no aguardo por terem o alvará provisório do bombeiro, mas não conseguirem nesse momento é, o alvará da vigilância sanitária. Então teve aqui conosco o gerente da vigilância sanitária. Esteve também o tenente-coronel Tadeu, do Corpo de Bombeiros, cada um explicando né, a, o interesse e, de tramitação dessa matéria até em regime de urgência especial, porque já existem alguns casos lá parados e que poderão ser regularizados com essa situação. Em virtude disso, o PP é, orienta a sua bancada para que é, acate, né, e como assim já foi votado pelo presidente, a inclusão na ordem do dia e também já encaminha o voto favorável ao projeto 010-2016. Muito obrigado, vereador. Continua a discussão. Vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores. Há pouco tempo, senhor presidente, eu conversando com um secretário de administração do município de Blumenau. Ele, eles têm um projeto lá que, em 20 dias, Qualquer empresa está funcionando. Por quê? Porque eles simplificaram o que nós complicamos. Eu estou vendo que agora nós começamos a criar alguma coisa nessa ideia de simplificarmos. Ora, nós temos um rito que, para você montar uma empresa, tem que vir. Um órgão faz uma fiscalização. Tem que aguardar o outro fazer a fiscalização, tem que aguardar a outra, e faz uma ciranda. E essa, de, essa ciranda demora até seis meses. Blumenau, Santa Catarina, 20 a 23 dias no máximo, o vereador Juliano Polese. Por quê? Porque tem uma única comissão que passa e faz toda a vistoria. Um checklist. E nesse checklist. É averiguado se tem extintor, se tem isso, se tem aquilo e aquelas pessoas que vão em quatro, cinco profissionais ao mesmo tempo no mesmo veículo fazem uma simplificação, a Newton Freitas, que é exemplo para qualquer lugar. Então eu vejo que um projeto como esse, que já vem tentando fazer essa simplificação, o que precisa agora é a questão de gestão realmente da prefeitura como um todo, vamos chamar assim, para que faça que a agilidade aconteça. Nós, Estado, nós, município, nós, poder público, temos que estar a serviço do cidadão e não fazer o cidadão estar a serviço do Estado. Porque é que muitas vezes o Estado faz. Faz o, faz o cidadão voltar uma, duas, três, N vezes. Então, se nós tivermos. Uma simplificação, se nós tivermos uma boa vontade administrativa, porque é só boa vontade administrativa que está faltando, e não é de agora, tem coisas que a gente tem que ser. Isso vem acontecendo em toda a história, todo sempre vem acontecendo, mas chega um momento que nós temos que mudar isso. Então, eu vejo que isso é uma luz ao fundo do túnel, onde a simplificação, onde nós não temos que, mais uma vez, estar uh, procurando problemas assim, Ajudando com solução. Meu voto favorável e eu apoio o projeto. Obrigado, vereador. Não haverá mais discussão. Em votação, projeto de lei complementar 010-2016. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Gostaria de cumprimentar meu amigo Cristiano, que se faz presente na noite de hoje no plenário, seja sempre bem-vindo. Ao Valdemar, também que se faz presente, a Yara. A todos os presentes na noite de hoje, o nosso boa noite. projeto de lei 047-2016 autoriza o Poder Executivo firmar convênio com o Estado de Santa Catarina através do Corpo de Bombeiro Militar para execução de serviços de bombeiro e revoga a lei... 1395, de 14 de nove de 88, prefeito Eliseu Matos. Em discussão, projeto de lei 043-2016, com a palavra o vereador Juliano Polese cumprimentar mais uma vez o nosso presidente, em seu nome os demais vereadores, senhoras e senhores que acompanham mais essa sessão da Casa do Povo. O projeto de Lei 047-2016, ele autoriza o Poder Executivo a firmar convênio com o Estado de Santa Catarina através do Corpo de Bombeiros Militar para execução de serviços de bombeiros e revoga a Lei 1395, de 14 de 88. Então, é, esse projeto, na verdade, ele está fazendo é, a abertura de uma dotação orçamentária no valor de 900 mil reais, e eu, na comissão de legislação, verifiquei que no artigo 3 é, nós tínhamos ali uma inconsistência na modalidade 206, onde no projeto aparecia o item de orçamento 3.4.90.00, despesas correntes, e só que aos colegas da comissão de legislação nós apontamos em voto em separado. É, o Sr. Jânio já entrou em contato com o executivo e foi corrigido em tempo. Então por isso também aceitamos é, a entrada desse projeto em tramitação, esse era o acordo na comissão de legislação para que antes de passar na comissão é, de Finanças da Casa é, fosse corrigido e assim foi feito em tempo. Por isso o PP também é, encaminhou pela entrada na ordem do dia de hoje e encaminha também pela aprovação do projeto 047 de 2016 destacando aqui a situação de ser é, um convênio entre entes públicos e por isso é, não estar propenso, né, à questão da regra do artigo 73 da lei eleitoral. Por isso nós também entendemos ser é, para o bem de toda a comunidade e concordamos com esse projeto. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Não haverá discussão em votação projeto de lei 047 2016. Os vereadores concordam e permaneçam como se encontram. Será corrigida a redação final. Aprovado. Lembrando e ressaltando que será então feita a correção na redação final deste projeto. Moção, moção Legislativa 138 2016 solicita que seja providenciado um curso de informação. Sobre os sinais de Albright Alzheimer para os agentes de saúde. Vereador Pastor Mendes. Em discussão, Moção Legislativa 138-2016. Com a palavra o proponente, vereador Pastor Mendes. Senhor Presidente, vereadora Aydas, senhores vereadores, plateia presente. Senhor Presidente, eu solicito nesta moção que seja dado aos agentes de saúde formação sobre Alzheimer, pois trata-se de uma doença que se apresenta com pequenos sinais, mas tem uma progressão muito rápida. Senhor Presidente, hoje os brasileiros estão vivendo mais tempo, estão ultrapassando a idade dos 80, 90 anos. E é importante que esses é, agentes façam esse curso para que eles possam observar que começa com pequenos sinais com pequenos sinais e vai progredindo. Se eles tiverem um atendimento rápido, se eles tiverem um tratamento adequado, eles vão ter, claro, na, na sua velhice, no auge da sua é, enfermidade, eles vão ter realmente condições melhores do que se deixar chegar até ao, ao, ao ponto né, deles saírem de casa sem direção, como acontece com muitos outros. Então eu vejo que os, os agentes de saúde, eles tendo esse treinamento, eles vão poder detectar e essas pessoas vão ter é, uma qualidade de vida melhor, porque sabemos que essa doença não tem cura, né, uma qualidade de vida melhor. Então eu espero que Essa moção realmente encontre resposta né? e que possa, na verdade, ajudar estas pessoas que, que hoje a gente vê que essa doença ela está atingindo muitas pessoas de, de idosas. Que venha realmente haver essa, é, essa preocupação né, do poder público né? e também que possa se fazer esse trabalho para que eles possam ser tratados em tempo. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não houve mais discussão. Em votação, a moção legislativa 138 de 2016. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa 139 de 2016 dispõe sobre a inclusão de disciplina de noções básicas de direito na grade curricular das redes públicas privada no município de Lares. Vereador Tiago Oliveira. Em discussão, moção legislativa 139, de 2016. É. Em discussão, vereador Aida. Senhor presidente, é, venho aqui é, dar a minha contribuição, acho que a ideia é importante, mas... É, colocar na, na grade curricular é, uma disciplina é, que trabalhe a, a questão da, do, do direito, a questão do direito, é um tanto... É, é difícil de, de acontecer, porque o, o município trabalha com, com crianças de 0 a 14 anos. E nós, hoje, na grande maioria, nós temos aí é, enfrentado... Um, enfrentado um grande, uma grande discussão, porque todos os, a, todas as problemáticas existentes na sociedade hoje querem incluir uma disciplina na grade curricular do aluno. Entendo, como professor, e aqui tem outros professores que haverão de, de contribuir também, que nós precisamos primeiro fazer o nosso aluno. Levar o nosso aluno a ter o um entendimento, né? a, a ler, a saber interpretar. Né? O conhecimento de direito, eu acredito que seria fundamental, talvez, no ensino médio. É a minha contribuição que eu gostaria de dar. Talvez a sua moção ela fosse melhor aplicada no ensino médio, onde são alunos já é, de, de 16 a, a 18, a 20 anos, que poderia ser já como um. Uma visão mais na área é, de trabalho também. Mas no ensino fundamental do município. Oi? Não entendi, senhor presidente. A intenção é que seja, de fato, inclusa na grade curricular do, da, das escolas do município, do Estado e também das particulares. Não necessariamente na, na, na parte do ensino fundamental, que não. seja a partir do. Mas então a moção não está bem clara. Ela diz assim: dispõe sobre a inclusão da disciplina de noções básicas de direito na grade curricular das redes pública e privada do município. A pública do município é de 0 a 14. Daí seria no Estado, Isso. as públicas do Estado. Porque atinge uma, uma clientela de, de idade menor, que não teria o entendimento e a compreensão. Tá? É, até acho que é importante, Vossa Senhoria, retirar e colocar nas é, na rede pública do Estado, na, no ensino médio. Aí contemplaria realmente os alunos. É uma sugestão, porque aqui no, no ensino fundamental. É, o vereador Marão tem razão. Quando se fala no município, dá a entender que é nas escolas do município. Quando se diz do município, fica a interpretação que seja para as escolas estaduais, do particulares. Então, seria a dor. Mas a gente vai fazer, então, a correção é, com relação à redação, e a gente estará dando nova entrada essa matéria. Então. Vai colocar em aprovação? Coloca em aprovação. Continua a discussão, vereador... Rod Vereador Dr. Rodrigo, quero me desculpar, mas conheço muita Elza maravilhosa. Só a, a, só assim para me situar, a organização OSPB era em que em que em que faixa que se dá, começava a se ensinar OSPB? É nas séries finais do ensino fundamental, do sexto ao nono ano. E não existe mais, já há muito Sim. tempo não, foi tirado. Não, não existe, eu, é só para fazer um comparativo. Mas seria no ensino fundamental então... nas séries finais. E aqui inclui é, é, toda a rede, né? Então, é, ele não especificou. Sim. É isso que eu estou sugerindo a ele. Só queria me situar. Obrigado. Mas obrigada por Vossa Excelência dizer que conhece muitas Elzas maravilhosas e me chamou de Elza. Obrigado. Não havendo mais discussão, em votação, moçou os vereadores concordam, permaneçam com o se encontro. Aprovado. Com voto contrário da vereadora Aida. Moção Legislativa 141 de 2016 sugere a doação de terreno para as autoescolas darem suas aulas práticas. Vereador Pedro Eloy Bacin. em discussão, moção legislativa 141 2016. Com a palavra, o proponente vereador Eloy Bassin. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Aida, demais pessoas presentes no plenário. Senhor presidente, há muito tempo já entramos com uma moção semelhante aonde sabemos que as autoescolas têm tem que estar dentro da cidade até porque a pessoa que está aprendendo ele tem que ter um pouco de dificuldade até para poder é, aprender a dirigir, mas há muito tempo a gente vem pedindo que o executivo tivesse junto com as autoescolas, um terreno, um local mais tranquilo, que não fosse de tanto movimento dentro da cidade. Porque quando as autoescolas se deslocam para um bairro, aquela comunidade reclama. Quando vai para o outro, a comunidade reclama, porque o movimento é muito grande, o, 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 as pessoas na frente das casas é, se mobilizando. Por isso, há muito tempo pedimos, então, esse, esse pedido de um terreno, para que tivesse realmente um espaço adequado Dentro da cidade, para que as autoescolas tivessem realmente a, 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 a condição de dar habilidade para o seu motorista e que o motorista pudesse aprender sem perigo nenhum. Então, temos reafirmando esse pedido, se fosse possível, para que realmente a gente tivesse um local amplo e tranquilo para que as pessoas possam aprender a dirigir. Obrigado. Obrigado, vereador. Não houve uma discussão. Em votação, moção legislativa 141. Os vereadores concordam e permaneçam como se encontram. Aprovada. Moção legislativa 142 de 2016. Aplausos às secretarias de assistência social, Secretaria de Saúde e Defesa Civil, vereador João Maria Chagas. Em discussão, moção legislativa 142. Com a palavra, vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores. Nós lajanos temos só a agradecer a secretarias da assistência social, como a secretaria da saúde e a defesa civil para o grande trabalho que está realizando dentro de Lages. Quando a gente pediu ajuda à defesa civil, nossa Câmara de Vereadores não foi um bem aceito porque acharam que a Secretaria, a, a, a Defesa Civil, devia se pedir da Florianópolis. Não, eu acho que nós devemos fazer esse serviço a prefeito municipal, que ele possa dar uma verba para, para a Defesa Civil, porque a Defesa Estadual, da Defesa Civil, ela já dá, ela manda o que ela quer, faz o que ela quer, vereador Aida. Se nós mandasse diretamente o prefeito, o negócio é realizado, até, quem sabe, um projeto-lei, autorizando como dá para o para os bombeiros, quem sabe nós poderíamos dar à Defesa Civil, porque não tem uma telha sequer, não tem colchões suficientes, não tem lona sequer dentro da Secretaria da Meia Ambiente. Geralmente, é a Secretaria da Meia Ambiente que cede alguma coisa para a Defesa Civil. Então, a Defesa Civil, como assistente social, estão trabalhando nesse frio para fazer plantão 24 horas por dia para que possa tirar as pessoas que mais necessitam no meio da rua, que tire da rua esses mendigos, as pessoas que, que vivem na rua ou daquelas que estão em casa também que não têm condições de uma coisa. Porque nós temos a cidade em lajes, senhor presidente. Nós temos 40 mil pessoas passando na cidade em Lages, passando fome em Lages. E nós precisamos rever isso. A Fome Zero, hoje estava vendo entrevista, só de para ter 9 mil pessoas nos bairros de Lages. É muita coisa. Esse pobre que mora na periferia, na, na mora lá nos bairros, da gente retirado, está passando cidade, está passando frio sim. O assistente Social, como o pastor Mendes agora mesmo colocou, que as enfermeiras, podiam visitar. As casas, também para ver a situação de cada um. Porque a situação, esse frio, tem gente, tem gente, senhor presidente, que eu conheço, faz fogo a noite inteira no fogo de chão. Rebentou um pedaço da cozinha, fazia fogo de chão para aguentar o frio. É a situação que está. Então é essas pessoas que nós temos que chamar. É, acho que as, as enfermeiras, a gente de saúde, devia estar junto com a assistente social também. Porque nós precisamos é dessas pessoas junto. Com a prefeitura, essas pessoas que precisam, e nós estamos hoje 40, 50 mil dentelados passando na cidade. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Vereador Marião. Senhor presidente, senhores vereadores e comunidade que nos acompanha aqui em casa. Vereador Chagas, uma das cenas mais tristes que eu vi em tempos de campanha política ou fora dela, depois que entrei na vida pública, foi num bairro ali próximo da sua casa, por ali, uma família queimando o forro da casa, o forro, para fazer fogo, fazer uma coisa é, totalmente insana. Totalmente insano. Ou seja, tirando toda a proteção que ele teria do, do vento, das telhas, para queimar. Então, eu pensei, vereador Chagas, mas isso fazem 20 anos. E eu, pensei, nos últimos 20 dias, 30 dias, eu pensei que isso em Lages não acontecesse mais, porque só de outdoor, que tem da Lages Maravilhosa, eu achava que isso não acontecia mais. Porque. Uma pessoa me procurou esses dias atrás e disse: Eu gostaria muito de morar na cidade da festa do Pinhão. A lajes da festa do Pinhão. Eu gostaria muito de morar na lajes da festa do Pinhão e na lajes dos Outdoor. A lajes sem filas, a lajes sem doença, a lajes nunca se fez tanto em tão pouco tempo. Vejo que realmente é uma inverdade, os outdoor são uma série de mentirosa, e que nós continuamos sim, vereador Chagas, com esses problemas, nós continuamos sim com miséria, nós continuamos sim com pobreza, nós não temos os tantos milhares de empregos que dizem que tem e não tem. Então nós, infelizmente, Lages continua sendo, depois das promessas que correriam que correria mel no leito do rio, não correu mel, não correu outras coisas, nem o barranco não era de cuscuz e o rio não era de leite, como dizia o Tchá-Tchá. Realmente não aconteceu. Tem pobreza, tem miséria, sim. A lajes dos outdoor não existe a não ser nos outdoor. A lajes da publicidade não existe a não ser na publicidade. E eu desafio, eu desafio a provar o contrário. Pois não, vereador Chagas, quer uma parte? Eu vou, eu vou usar meu tempo. Obrigado, vereador. É, eu não, agradeço, não, vou usar meu tempo. Continua a discussão, vereador Eloy Bassim. Então, vereador Chagas primeiro, posteriormente, vereador Eloy. Senhor Presidente, eu estava falando em aplauso para, para as pessoas que trabalham com a ciência social, aplauso para a Secretaria de Saúde, aplauso para a Defesa Civil. Nós não podemos confundir fundiu com outras coisas. Nós temos só agradecer, vereador, pelas coisas que estão acontecendo entre lá para ajudar as pessoas. Porque nós não estamos esses aplausos para essas pessoas, não, outdoor. Outdoor, a matéria nem custava isso. Então, virtuar a matéria é ruim. Jamais, Senhor vereador, jamais, senhor vereador, o senhor tem que colocar que o que está sendo feito? Dentro da Secretaria de Saúde, lá dentro do ginásio, não sei se o senhor já foi lá ver o que está acontecendo de bom para que as pessoas onde têm que ficar, onde poder ficar. Nós temos que trabalhar sim, vereadora. Aplaudir essas pessoas que estão lá 24 horas por dia. E outdoor não tem nada a ver. Outdoor tem que tocar fogo, tem que deixar de fora. Outdoor nós tem que falar nas coisas certas dentro da coisa. O trabalho que está sendo feito pelo, pelo Executivo. Certas coisas boas têm que ser faladas, sim. Nós não podemos deixar de fora. Porque se nós colocarmos de fora, vem qualquer um falar besteira aqui. E vamos falar as coisas à verdade. Jamais, jamais deixarei falar mal duas pessoas que estão lá dentro trabalhando pela comunidade. Nós não podemos revertuar as coisas, vereador. Nós temos que atacar, sim, quando as coisas não estão sendo feitas. Quando as, quando as coisas não estão se ver, quando as coisas boa para o município de Laje, para aquelas pessoas que precisam, não precisa ser atacado. Obrigado, senhor presidente. Continua a discussão, o vereador Leopasim. Comentar, nosso presidente, senhores vereadores, vereadora e demais pessoas presentes. E cumprimentar o vereador Chagas. Não tenho dúvida que é uma ideia excelente. Lages e a nossa região passa por um momento de muita dificuldade a respeito do frio. Como nós estamos discutindo uma moção em Lages de Aplauso, São Paulo, pastor Mendes, morreu quatro a noite passada. Eu acho que as entidades, todas as entidades, independente de quem são as entidades, tem que se unir, Domingos. Nós não podemos deixar acontecer esse tipo de coisa que vem acontecendo. De pessoas sofrendo, de pessoas de não ter um local, não ter uma lenha porque é muito cara, não ter o um fogão a gás para ter o gás para aquecer a sua casa. E nós, nós vivemos isso nesses últimos dias que talvez fazia 30, 40 anos que nós não víamos um frio que tenha acontecido. Então, está de parabéns, tem que se achar uma solução, talvez mais ainda, volto a dizer. Para que as pessoas deixem de sofrer, vereador Aida. porque é triste você não ter alimentação, não ter um aquecimento nesse frio que está aí. Então tem que se pensar com muito carinho, todas as entidades. Aqui estão algumas entidades que estão abraçando. Talvez as nossas igrejas. Falo na minha, que sou católico, o pastor Mendes faz um trabalho excelente. Todas se unir, independente, uma coisa assim que fosse rápida para ajudar as pessoas que sofrem e sofrem bastante. Eu acho que seria um caminho, seria uma forma de ajudar essas pessoas, tirar da rua, porque se a pessoa, presidente, passa frio e falta alimentação, ela fica doente, e com a doença falta medicamento. Então, pastor Mendes, não é uma crítica à sua igreja, sei que o senhor presta um belíssimo trabalho é, perante a, sua, a sociedade, mas eu diria a todas, eu falo isso no um exemplo de São Paulo, não é possível que deixe morrer aquelas pessoas na rua, Luiz Marinho. E ninguém faz nada para tirar da rua. Fazem, mas teria ter que fazer mais, Mariel. Teria que fazer mais, que não é possível. Então, parabéns, nós estamos discutindo uma moção de aplauso, porque eu acho que é um começo e é alguma coisa boa que está acontecendo. Continua a discussão. Vereador Rampel. Senhor presidente, vereador Tiago Oliveira, demais vereadores, vereadoras, pessoas que nos acompanham. Eu fui procurado por algumas pessoas, presidente Tiago, é, inclusive alguns empresários que estavam percebendo que tinham pessoas que não estavam abrigadas. Verifiquei em loco algumas situações, vereador Marim, e liguei para o prefeito Eliseu, na condição de vereador líder do governo, dei a sugestão para ele que a defesa civil convocasse uma reunião com todos os setores da segurança pública aqui do nosso município, do Estado, do município, e, e sugeri a ideia de usar as barracas dentro do ginásio do Sante até que se encontre um lugar mais apropriado, com mais condições. Que, de forma emergencial, não podia passar daquela noite, que era a noite que tinha a previsão de mais frio. E uh, eu fui lá em nome de todos os vereadores, nesta reunião. Inclusive o presidente da Câmara estava presente, Tiago Oliveira, Falei em nome de todos os vereadores, o vereador Domingo também estava lá, porque é uma preocupação nossa. É uma preocupação dos vereadores e é preocupação da Câmara. Porque as pessoas nos procuram, quando eles têm algum problema, a primeira figura que eles encontram é o vereador. E o prefeito Eliseu foi sensível, parabéns ao secretário Jacques Alves, secretário da Defesa Civil, também ao secretário Luiz Aze, da Ciência Social. Parabéns ao vereador por, por este reconhecimento. E eles estão lá em condições muito melhor do que se estivesse na rua. Tem aquecedor, tem alimentação, tem cafezinho quente, remi, Servido café quente para que eles se aqueçam. E hoje, o repórter J. Damasceno, da Rádio Guri, estava entrevistando a, as pessoas ali, os secretários. E, e os profissionais que estavam ali, Dr. Rodrigo, inclusive tem profissional da saúde ali, o senhor, como é médico, uma referência para nós aqui. E ele entrevistou um morador de rua. E o morador de rua falou naturalmente o nome dele e tal, que aquilo ali parecia para ele um hotel cinco estrelas. Então veja, às vezes a coisa é simples e a gente não é sensível. Então não é, a pessoa não quer luxo, mas ela quer uma condição melhor, porque ele por si só não tem condições de se abrigar do frio. Muitos não aceitam trabalha, é, é, não aceitam as condições que a assistência social prevê. Muitos não querem ser inseridos num programa social, eles resistem. E aqui no Brasil é um país livre, cada um faz o que quer, mas cabe ao nosso poder público até necessário for coercitivamente tirar a pessoa do frio, sob pena de não resistir e morrer. Então, os parabéns a todo Poder Executivo e os envolvidos, corpos de bombeiros. Só para concluir, presidente, meus 30 segundos, a, a Polícia Militar, o SAMU, a Secretaria de Segurança e Ordem Pública, com as rondas, que é uma parte, vereador Marinho? A, a Secretaria de Segurança e Ordem Pública, né, todos os envolvidos, assistentes sociais, vê a preocupação e que bom que partiu aqui da Câmara de Vereadores essa iniciativa para que as pessoas tenham um acolhimento. E consigo suportar esse frio rigoroso aqui na nossa região. Obrigado, presidente. Era isso. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Professor Domingos. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, também cumprimento juntamente os colegas vereadores e a quem nos acompanha aqui no recinto e bem como nas suas residências. Ah, a mobilização que a defesa civil, a secretaria da saúde, e da assistência social estão fazendo e incluindo tanto pessoas, sujeitos que estão solidários a este momento da, da vulnerabilidade social de tantas pessoas que estão na rua e outras que também não estão é de enaltecer sim porque é preciso dizer que um esforço a mais dessa secretaria faz jus, sim. É interessante incentivar e, como um incentivo, ainda de agregar não só entidades, mas a, as pessoas no momento é, ímpar e de exceção que acontece aqui com, com o clima, da onde o frio me parece que é tão rigoroso, todo, todos sabemos. A questão da vulnerabilidade social. Há de convir, todos nós aqui presentes, de que é uma questão endêmica, é claro, ou seja, uma doença social quando existe na cidade de Lages, e não é só agora, sempre existiu, e às vezes a gente fecha os olhos para essas condições. Nós fizemos uma pesquisa, há, há uns anos atrás, uma pesquisa chamada Diagnóstico Social para o Suas, e nós percebemos, no bairro do Daniel, no bairro da Penha, no bairro do Morro Grande, e vários bairros da cidade, pessoas que chegam a cavar no chão para fugir das trincas que entram um vento na, e para eles, muitos, inclusive, se abrigam embaixo do chão nas suas casas, na época de inverno rigoroso. Isso nós podemos constatar, tiramos foto, inclusive, e, e fizemos um documentário para dizer que aqui precisaria dos cras, para aqui precisaria de ampliação. Da, da questão social, por causa do clima da serra e que em outros lugares não tinha. Então, essa preocupação de toda a sociedade, nós temos que fazer sim, e não é por sermos vereadores, não é por sermos das secretarias, mas nós temos que enaltecer sim o poder público, o vereador Chagas. Eu acho que faz jus sim, porque estamos num caminho certo e sem dizer que outros fizeram ou não fizeram, eu acho que essa campanha, ela é válida e dizer assim, estamos oh, no bom caminho para que agregue-se cada cidadão lagiano para olhar quem é que está ao seu lado. Se não vai naturalizando como se fosse normal as pessoas sentirem frio, não quiserem, como o vereador Rampios disse, não querem ir para lá porque se sentem tão tão vulnerabilizada que não consegue nem aceitar a ajuda. Daí nesse momento, só para concluir, é dever do Estado das famílias e de quem dá do seu lado dizer, você não pode decidir. Você precisa ir, porque você não tem condição nem de saber aquilo que é normal, não consegue pensar Direito, porque ah, o clima é tão áspero, tão inóspito, que leva a pessoa até não saber o que está precisando sim. Então, essa campanha é muito válida, senhor presidente, e nós temos que nos irmanar nessa busca de inclusão, não só nesse momento, mas de também tornar uma permanente como programa, tanto para a Secretaria da Assistência, da Saúde e tudo mais. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão, vereador Luiz Marim. Cumprimento, o presidente Tiago, senhores vereadores, aos que nos assistem em suas residências, cumprimento o Elvio aí no plenário, Pelé, forte, firme, Bertotti. O Dez, seja bem-vindo, Dez, ao nosso PP. É, o, o, ele é 10, mas foi para 11 agora, viu, Marião? Agora deu, né? Mas, enfim, senhor presidente, cumprimento o vereador Chagas. Eu acho que você faz justiça, vereador Chagas. E jamais eu poderia deixar de vir aquele cumprimentar. É porque agora vai. E eu acho que quando a coisa é bem feita, quando há um empenho, nós devemos dizer também. Não é só malhar, porque a verdade está acima de tudo. E eu até, quero o vereador Rampel, Ele não foi muito feliz de repente veio o gelo, faz 15 dias que não chove e a cidade até ficou mais bonita, né? E colocaram mais umas pessoas aí para fazer a limpeza, então ela deu uma endireitada, deu. Tá assim bem interessante, mas é que o clima ajudou e o frio também. Mas vereador Chagas, e nós devemos mesmo convocar todas as forças vivas da cidade para ajudar o próximo que não tem condições, que sente frio e que necessita. Da nossa ajuda. Precisamos convocar. É todas as igrejas, todos os crédulos, o bombeiro, a, a defesa, todos. Eu acho que a sociedade, como um todo, tem o dever e a obrigação de ajudar aquele, aqueles menos favorecidos, aqueles que sentem fome e frio também, vereador Eloy. Porque é muito fácil você pegar, eu sempre falo, especialmente nas minhas palestras, pegar uma agulha e cravar no braço do outro. No meu não dói. Mas no do meu irmão dói, e assim é o frio e a fome. Mas, senhor presidente, era isto. Cumprindo o vereador Chagas e cumprimento a minha assessora Yara e, em seu nome, todos os demais assessores e assessoras. Obrigado, vereador. Não haverá mais discussão, em votação, moção legislativa. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento 105, 16, solicita a repado a rede elétrica da rua Henrique Silva, rua Henrique José da Silva, localizada no bairro Gorjá, Adilson Rosa. Em discussão, requerimento 105, 2016, com a palavra para o proponente vereador, Adilson Rosa. cumprimentar o seu presidente, cumprimentar os seus vereadores, vereadora, público aqui presente. E, seu presidente, vem fazer esse requerimento para que a Celesc faça um reparo da rede, seu presidente, que aquela, a rede naquela rua, em toda a sua extensão, está caindo muito a, a, a luz e fica às escuras. A luz, até voltar aquecer a lâmpada, fica escuro a rua. Então, eu gostaria que que a Celesc, porque eles, eles ganham o bem. Eles tiram o dinheiro federal do povo para cobrar essa luz que não sei da, da onde que nós paguemos tanta energia. E daí, para fazer um reparo, leva um, um ano para arrumar um, uma rua, para arrumar uma rede de uma rua. Então, o seu presidente, fazer esse requerimento e pedir para o seu José Afonso Marim. Que deve ser parente do senhor Luiz Marim, que ele faça o quanto antes esse reparo, senhor Luiz Marim. Peça para o seu parente, que ele é marim, não sei se ele é parente do senhor, porque aquele povo necessita, senhor presidente, necessita que faça com urgência, porque os moradores estão nas escuras. Não é por causa da iluminação pública, é por causa que a rede dá uma queda e fica às escuras. E porque eu, eu gostaria de saber por que, que nós paguemos. Tão caro a energia? Se lá na usina da Itaipu diz que está sobrando água, então estão esbanjando, nem estão fazendo energia porque tem tanta energia. Eu não entendo. Eu não entendo para quem que nós estamos pagando tão caro essa energia que dessa, né? Não sei. Alguma coisa acontece. Não sei quem é o quem é que fica o, o dinheiro dessa. Da, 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 não sei se é do governo, do Estado, se é do município. Mas olha, seu presidente. E daí leva um ano para fazer um reparo numa rua. Leva um ano. Esse, esse José Afonso Marim deve ser uma indicação de alguém. Porque. E pedir que ajude, que nos ajude. Porque nós estamos precisando. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Vereador Luiz Marinho. Cumprimento, senhor presidente, senhores vereadores, aos que estão nos assistindo em suas residências, aos que estão no plenário. Adilson Padeiro, Adilson Rosa, Vossa Excelência tem razão. Só que esqueceu de outras cositas. Da água, entendeu? Vocês vão ver daqui uns dias onde é que vai parar a, a alimentação. O milho a 60 reais a saca, aguardem daqui a 30 dias. O reflexo nos alimentos. Vereador Eloy, se o Pelé achou o leite, ou está achando que o leite dobrou, aguarde. aguarde. Mas enfim, Vossa Excelência está coberto de razão porque eu estou com uma indicação ali também fazendo um pedido que pelo amor de Deus ali naquelas bandas do Copacabana é, cai a energia demora para voltar eles vão lá dão uma olhada faz que vê mas não vê e eu não sei o que, que está vendo porque com o preço da energia elétrica dá para fazer muita coisa vereador titular João Alberto é dá para fazer muita coisa e infelizmente a coisa está andando, não sei se é devagar ou ligeiro, e é meu parente que está lá mesmo. Deve ser indicação do João Alberto. Deve ser ou do. Ou até não, sei. não, mas é dos Pelega, eu acho que é. Não é não, não é do PSD, não. Aquele faz parte do PMDB. Não, é, não, não, não faz parte do PSD, não, e muito menos do PP. Mas, enfim, Vossa Excelência tem razão, porque está um absurdo. Muito obrigado. Dou uma parte para o nosso vereador João Alberto. Obrigado, vereador Luiz, né, e dizer que o Afonso é um funcionário de carreira da Celesc e não tem nada a ver com o Afonso. O Afonso cumpre uma função com muita competência, vereador Luiz Marim. E tem a ANEL, que é a Agência Nacional de Energia Elétrica, que regulamenta tudo isso. Né. Claro, com relação à questão de... de de dar problema na, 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 na rede, o que cai. Isso é uma coisa que a gente pode verificar com, com o Afonso e pode nos dar uma resposta. Mas, assim, para ficar muito claro aqui, essa questão de que o Afonso é indicação política, ele é um funcionário de carreira e trabalha com muita competência, né e na qual nós temos. Foi indicado, sim, pelo PSD, e na qual nós temos muito orgulho dele pelo trabalho que ele realiza. né Ele sempre está à disposição, né, e não só aqui da, da, da de, de Lages, mas de todos os municípios. Inclusive, quando estava na frente da secretaria, mu fizemos muitas audiências em todos os municípios aí na Câmara de Vereadores, para que ele explicasse também toda a situação, inclusive com a, o programa Luz do Campo. 30 só, segundos, senhor só presidente. Só para terminar, presidente, com a Luz do Campo, ele vai lá explicar e não seria diferente se a gente pedisse, ou convocasse para que ele viesse até a, a, a Câmara prestar alguns esclarecimentos. Obrigado. É, obrigado, vereador João. Senhor presidente, nós não estamos aqui discutindo a competência dele ou a indicação. Eu imaginei que até fosse dos PMDB lá, porque eles têm mais gente do que o PSD no governo. Mas, enfim, é coisa de louco, os pelegos. O horário da liderança, porque eu não, não, não vou concluir nesses segundos, que é só mais 30. Então, senhor presidente, nós não estamos falando das pessoas. E é o que eu sempre falo aqui: a gente procura quem? A prefeitura, a Câmara de Vereadores, a Celesc. Nós não vamos lá em Florianópolis e muito menos em Brasília. O que dirá Natal de Anel? Mas então que você vá usar anéis, mas que não você vá os dedos. Então é Anel, né? Que você vá usar anéis, mas que não vá os dedos. Muito obrigado, senhor presidente. <laughs> obrigado. Vereador Luiz Marim, fez inclusive lembrar meu voo agora. Continua a discussão, vereador Gerson. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, faço um cumprimento especial ao Joinha, todas as pessoas que estão no plenário, que nos assistem e nos veem pela internet. Senhor presidente, foi citado o nome do Afonso, e aqui. Precisamos fazer e, e cuidar com algumas declarações, porque o Afonso é realmente um profissional de carreira, extremamente competente, né? tem, uh, tem, uh, uh, tem feito um trabalho frente à Celesc e sabemos hoje, vereador Padeiro, que a ANEL, que faz esse controle do custo, né? sabemos que foi o governo federal investiu deixou de investir recursos nas hidrelétricas, então foi fomentado as termoelétricas, e aí o custo da energia sobrou para nós, usuários. Mas, uh, em cima desse pedido que o senhor fez, se o senhor tiver os protocolos, se o senhor tiver, me comprometo aí com o senhor, conversar com o Afonso, tenho certeza que será muito bem atendido, como qualquer um dos vereadores, Vamos lá, de repente esse problema pode ser um problema recorrente, pode ser qualquer outro tipo de problema, mas me comprometo e junto com o senhor, amanhã, se o senhor quiser, pela manhã, vamos lá e conversaremos com o Afonso. Tenho certeza que lhe dará uma solução, ou pelo menos vai lhe dar uma explicação desse problema, se é realmente recorrente. Obrigado, vereador Padeiro. Continua a discussão? Vereador Eloy vereador, Bassin. Senhor presidente, senhores vereadores, quero comentar aqui o subcomandante do Corpo de Bombeiros, Paulo Diniz Arruda Nunes, ele que esteve junto com o tenente-coronel Tadeu, grande amigo, e também o gerente da Vigilância Sanitária, presidente, acompanhando os dois projetos que estavam agora nas comissões, e foi importante agradecer todas as comissões que deram pareceres e que os dois projetos puderam ser votados hoje. Isso é importante e mostra que essa casa é competente quando são projetos importantes, como foi hoje, já foi votado. Então, V. excelência que daqui a gente agradece né, e esteja sempre junto conosco. O pedido do, do, do vereador Adilson é um pedido importante, eu acho que é, é, é válido. E eu também faço as palavras do vereador Gerson, conheço muito bem, Afonso, um grande grande amigo, não, ninguém falou, né? ninguém falou mal dele, só é, é, dizendo de que a gente conhece, eu, as poucas vezes que eu tive oportunidade e, e precisei, e que liguei, eu fui bem atendido. É claro que é uma, é uma questão de energia mais ampla, não é uma coisa simples, é uma, uma avenida, uma coisa onde o Estado administra. Quero comentar o Joinha também, que faz presente aqui, grande amigo, grande companheiro. Então, assim, ó, é importante, e dizer assim, Padeiro, já lhe concedo o tempo, uma das questões que está muito bem e que a gente tem que vir aqui criticar na hora que precisa e elogiar é a iluminação pública. Eu tenho visto nos últimos dias que essa empleiteira tem atendido muito bem. Tenho ligado muitas vezes quando passo e vejo e tem sido muito bem atendido. Então, como o tema é outra situação, mas eu lhe passo o tempo ao vereador Padeiro. Pois não. Vereador, obrigado pela parte. É, só quero. Se eu, se eu falei que, mal do homem, eu não falei mal do, do, do seu Afonso. Eu só disse que ele é diretor lá e não sei por que o demora tanto para no mar. Claro que não, às vezes depende dele, às vezes não depende, mas não falei mal dele não. E a iluminação pública lá não tá não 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 tá prejudicada a iluminação Sim. pública. O que está prejudicado é a rede que cai a rede e daí a luz demora até voltar e coisa. Mas é, é só isso, não. Deus o livre, não estou aqui. Para falar mal do, do gerente-geral da, da, da Celeste, de Mas que é O senhor Vossa Excelência não falou. Vossa Excelência apenas cobrou e é o, o dever do vereador nessa casa. Pois não, lhe concedo o vereador Felício. Vereador Eloy, na minha região, lá também semana passada, deu duas quedas de luz lá. Foi na segunda e na terça. Então também tá é geral, então. Então tá. Agradeço, muito obrigado, mais uma vez, agradecemos o subcomandante do Corpo de Bombeiros pela presença. E o Joinha também. Obrigado, vereador. Não haverá uma discussão em votação, requerimento. 105 de 2016. Os vereadores concordam com como se encontram. Aprovado. Gostaria de cumprimentar aqui meu amigo Joinha, que se faz presidente dessa casa, ele que presta um grande serviço de excelência aí no município de Lages, ao tenente-coronel Paulo Diniz, que também esteve presente conosco aí por duas semanas consecu consecutivas, em prol de um projeto muito importante para o município de Lages, que conseguimos hoje, com êxito, aprovar na casa, na noite de hoje. Também gostaria de comentar os ex-assessores dessa casa, mas que também prestaram seus serviços aqui, o 10, que esperando de hoje, e também o Rodrigo Barroso. E o Jean. Ah não, o Jean ainda é assessor, né? É, mas boa noite, Jean. Uma boa noite a todos. Requerimento 106-16. Requer, requer a realização do estudo de viabilidade para a instalação de lombada eletrônico ou implantação de rótula na Avenida João Pedro Arruda, na área industrial, com a rodovia Régis curto 116, próxima à saída do Hotel Planalto, a Milton Freitas. Em discussão, requerimento 106, 2016. Com a palavra, proponente vereadora Nilton Freitas. Cumprimentar o nosso presidente, os demais vereadores. Cumprimentar as pessoas presentes no plenário. Veja ali o joinha. Valdemar sempre presente. As demais pessoas, nossa saudação. Cumprimentar o tenente-coronel do Corpo de Bombeiro, Paulo Denis. Hoje nós estamos fazendo uma, uma moção simples de aplauso aos 13 anos de emancipação do corpo de bombeiro é, separando da polícia militar essa moção que esse requerimento que a gente fez ao superintendente do Denit é é aquela a BR 116 que dá em ali com aquela é a que, que liga do Bela Vista à BR-116. Ali vários acidentes aconteceram. Faz quatro anos eu perdi um grande amigo meu, que morreu ali naquele entroncamento, e tem que ser feito alguma coisa. A gente, na, na legislatura passada, já fez matéria nesse sentido, em que se ache uma solução. Não sei se o dever é da. Da autopista ou é do denite? Eu estava olhando ali o ano passado, o vereador Luiz Marim também fez esse pedido e essa semana aconteceu mais um acidente grave ali. É, não sei se foi fatal, mas aconteceu um acidente. Então a gente pede que faça ou uma lombada eletrônica que diminuiria a velocidade ou de repente uma rótula, porque ali a entrada. Da, uh, quem vem do Rio Grande do Sul, né, é entrada para a cidade de Lages, e nós não temos nada ali de rótula, nada de praticamente nada de identificação. Então, por isso acontece vários acidentes. Então, a gente está pedindo ao, dire, ao gerente do Denit ou se for a autopista que faça uma parceria, que se faça alguma coisa para nós evitar é, muitas mortes. Eu creio que em 10 anos ali já morreram mais de 10 pessoas. E com certeza, se não fazer alguma coisa, vai morrer muito mais. Então a gente pede, é, através desse requerimento, que se olhe com atenção né, naquela entrada, que tenho certeza que a população vai ficar contente com esse acontecimento. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não haverá uma discussão e votação requerimento. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontra. Aprovado. Requerimento 107 16. Requer estudo de viabilidade para solucionar as constantes quedas de energia ao redor da rua Cristiano Brecher, no bairro Santa Helena. Vereador Luiz Marim. Em discussão, requerimento 107 de 2016, com a palavra o proponente, vereador Luiz Marim. Cumprimento o presidente Tiago, senhores vereadores, aos que estão no plenário, o joinha, a nossa boa noite, o tenente coronel Paulo Diniz, sejam sempre bem-vindos a esta casa. E nós voltamos aqui falando da Celeste novamente não é da, das pessoas se é o Afonso Marinho é da, das coisas que acontecem e a comunidade pede e cobra e é naquela região ali do Santa Helena joinha que frequentemente cai eu não sei se é o, o bastão ali que, que se chama bastão né deve ser é né bombeiro, o Tenente Coronel e Vão lá, colocam de volta, daí às vezes demora duas horas, às vezes vai e não vai, quer dizer, então precisava conferir e ver o que está acontecendo, é simples. Se, se, é de, se está só com 40, coloca um de 80, enfim, se não coloca 160. Mas o que tem é que resolver. E diz o vereador Marião aqui, nós não temos medo, medo de ninguém. Nem de quem você pensou agora e. e, e é, de ninguém, não. Porque nós caminhamos de cabeça erguida, com educação e não ofendendo ninguém e não and andando atrás das coisas por causa de votos. Alucinado, graças a Deus. Eu e Vossa Excelência não temos essa, essa tristeza, esse defeito, até que é um defeito muito grande, você querer pisar na cabeça dos outros para subir. Isso é triste, gente. Muito triste. Mas o tempo se encarrega, dizia o vou, de Juliano. O tempo se encarrega, nosso nobre ex-secretário. Depois que V. Excelência o de lá, parece que a coisa deu uma endireitada, segundo mas, é, Mas, enfim, é assim, gente. Senhor presidente, eu acho que deu de falar em Celeste agora, né? Muito obrigado. Obrigado, vereador. Não houve mais discussão. Em votação, requerimento 107 2016. Os vereadores concordam nisso como se encontra. Aprovado. Comentar também meu amigo Cebolinho, que faz presente, ele que faz um grande trabalho junto às crianças aí na parte do esporte. Passamos agora ao horário dos partidos. Dem dispensa PP vereador Luiz Marinho dispensa PSDB dispensa PROS vereador Lóebacinho, assim, por até três minutos. Senhor presidente, e senhores vereadores, senhor presidente, como tenho poucos minutos, vou me ater bem rápido em dois assuntos. Primeiro, se Vossa Excelência me conceder, agradeço de coração. Haja visto, haja visto que tem alguns assuntos importantes. Aproveitando que está aqui. O secretário do município, e nós fizemos um pedido de informação no qual eu quero agradecer, Joinha, a resposta sobre a academia do Bar do Guadalupe. Essa academia que foi tirada, é, já debatida nessa casa, foi a última academia na administração passada, um pleito desse vereador, e foi retirada. E agora estou recebendo aqui o pedido de informação dizendo que vai ser recolocada, Joinha. Então esperamos o mais rápido possível. Que se recoloque essa academia, porque é uma academia que as pessoas estavam usando bastante. Ela está num local, talvez não o melhor, porque no Guadalupe não tem terreno mais para colocar, mas ela está no local que as pessoas utilizavam bastante. Por isso, então, eu agradeço a resposta do pedido de informação e tenho certeza que com isso quem vai ganhar vai ser a comunidade com a volta dessa academia. Volto a dizer. Um dos pleitos desse vereador, na última administração, foi a última academia que foi colocada. Então, agradeço e agradeço muito também. Quero falar também um assunto que todos os senhores vereadores e quem está em casa devem ter visto e ficado triste. A nossa região foi mostrada no Brasil inteiro pelo frio intenso, pela jada, pela neve. E Lages não apareceu. Se vocês pegarem assim, João Alberto, não apareceu Lages. A cidade maior da região serrana tinha que ter se divulgado o frio intenso, a jada, e apareceu todas a cidade de Santa Catarina, Marcelo. E Lages, por ser a maior cidade, o maior polo, na RBS não apareceu nenhuma vez, dizendo que aqui tem frio, que aqui tem bons hotéis, que aqui tem turismo rural. Isso nos deixou triste. Nada contra. Nada contra a, a, a Urupema, Urubici, Painel, Bocaina, São Joaquim, mas faltou mobilidade do secretário do nosso município em divulgar mais esse trabalho, mostrar mais o que nós temos para oferecer para o turista. Eu estava saindo do local, no sábado às seis horas da tarde, e você via centenas de motoqueiros passando. Com destino a Lages, vindo de, de Curitiba, da, da, daquela região. Então, acho que faltou um pouquinho de, de, de cobrar da RBS para que ela divulgue a nossa cidade. Esse dia uma pessoa me colou, vereador Eloy, vocês não estão fazendo nada da Câmara porque saiu daqui o sistema, que era de laje, e foi para Joaçaba. Mas não é nós. Né? Lá também saiu, está aí o dizendo o presidente. Então, mas a questão de mostrar aquilo que nós temos para oferecer. Nesses dias de frio que está acontecendo, que vai acontecer, para professor Domingos, faltou realmente. Precisa divulgar mais a nossa cidade. Eu acho que a Secretaria Competente tem que divulgar, tem que mostrar o número de hotéis que nós temos, mostrar a posada do Sesc, a beleza que é e o quanto que tem de leitos lá para as pessoas. Por isso eu não poderia deixar de cobrar, porque eu tenho certeza que muitos Lajano estão nesse momento em casa, assistindo pela televisão, e vão. Concordar também, porque faltou também alguma coisa nesse sentido. Outra, outra coisa importante, vamos aproveitar a oportunidade, já que o Álvaro está aqui, mudador, nós vamos ter agora, Álvaro, a Moto Neve. É um dos grandes eventos que nós temos na nossa cidade. Eu acredito, e conversando hoje com o Boscato, entre 1.802 mil motoqueiros virão de fora. Talvez seja um dos eventos, tirando a Moto Neve, a festa do Pinhão, que mais traz recurso para a nossa cidade, porque a pessoa que vem de fora, que vem com a moto adequada, presidente, que tem uma moto com valor econômico razoável, ele tem condição de vir e gastar o dinheiro no nosso comércio. Por isso, é, é, dê toda assistência que for possível para essa direção que vai fazer 21 anos que existe a Moto Neve. Eu estou nessa casa vai fazer 20, acompanho praticamente desde o início da Moto Neve e sei o quanto é importante e quanto a divisa tem trazido para a nossa cidade e para a nossa região. Semana passada, um amigo meu de, de, de Criciúma me ligou que vão vir em 50, só de Criciúma para cá. Então é importante realmente que dê assistência, sempre foi dada assistência boa, não é só a questão de dinheiro, mas dá um incremento àquilo que essa, essa entidade necessita. Por isso eu, eu conclamo, realmente, ao nosso líder do governo que está aqui nessa casa, que leve essa ideia da moto neve, que dê todo o respaldo para que a gente tenha um grande evento, porque se vier de 1.800 a 2.000 motoqueiros e que se cada um gastar a média de 800 reais, nós teremos um milhão e seiscentos investido na nossa cidade. Por isso, não tenho dúvida que o líder do governo nessa casa tem olhado com carinho os pleitos e as coisas que são possíveis. Tem participado junto nas reuniões da comissão dentro da necessidade dos projetos. E por isso nós conclamamos, então, que o Executivo olhe com carinho, que o secretário da Pasta olhe também com carinho, para que realmente nós tenhamos aí, que tem talvez um dos maiores eventos, haja visto que o frio está aí, tomara que o frio continue, e se o frio estiver do jeito que está, é evidente que vem muito mais turista para a nossa região. Por isso agradeço. O Marião, pelo tempo, agradeço. O Luiz Marim, muito obrigado pela compreensão. E fico feliz em poder vir aqui, mas volto a dizer, nós não podemos deixar de cobrar realmente que a nossa cidade seja mostrada pela RBS, seja mostrada que é uma das melhores cidades da região e a maior cidade, que deixe de ser mostrado que aqui também se tem coisas boas para mostrar, o turismo aqui é forte, os hotéis aqui têm condição. Temos, talvez, um dos me melhores restaurantes e pizzaria de Santa Catarina. Por isso, tem que ser mostrado e mostrado as coisas boas da nossa cidade, principalmente que a RBS deixou de mostrar. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Próximo partido: PSC, por até três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, a gente fica chateado com as coisas que acontecem dentro dessa cidade. Pessoas que não querem ver a cidade de Lages ir para frente. Pessoas que, através de ajudar, atrapalham a cidade. O Marião, o vereador Marião, hoje ele fez um pedido indicação. Bem que ele fez essa indicação, porque o Salto Caveiras está morrendo. O Salto Caveira, quem comeu peixe do Salto Caveiras, está sujeito a, a pegar um hospital e ir para o sul para o hospital. Porque os, nós temos que ver o que, que está acontecendo largando tudo que tem dentro do caveiras. E ninguém faz nada. Fazendo um plano diretor, aonde é o um plano diretor? Do Salto Caveiras. Precisamos não deixar mais. A fiscalização tem que pegar pesado. Aquelas é pessoas que jogam tudo dentro do rio. Senhor presidente. O Caveiras ia fazer uma piscina. O tempo do Renatinho ia fazer uma piscina lá dentro. Não dá mais. Quando eu fiz, um ano e meio atrás, eu fiz uma denúncia aqui nessa casa, me chamaram de louco e não tinha nada que se meter lá no Salto. Porque aí os, nem banheiro não tem para as pessoas fazerem xixi lá. Fazem tudo que é lado, faz o tem uma praça bonita e continua daquela maneira. Nós temos sim, vereadores, tomar iniciativa e ir lá num salto. Porque nós não podemos mais deixar daquela maneira que nós estamos lá, senhor presidente. Aí, aí eu digo o seguinte. Nós tentamos, senhor presidente, fazer uma reunião lá no salto, uma, uma lá no salto, tivemos que retirar. Aliás, não está retirado ainda, não. A reunião que era marcada para tal dia não deu por quê? Gesto, porque algumas pessoas não quiseram fazer a reunião, porque nós ia prejudicar, os vereadores iam predicar o salto com porque o vereadores ia se meter no salto. Porque tinha gente derrubando árvore, tinha gente vendendo terreno lá dentro. Pensou que nós ia se envolver com isso. Nosso trabalho é o seguinte: é ver as ruas como estão e fazer um plano diretor. Lá naquela coisa lá. Uma coisa mais bonita que tem lá no salto. No, hoje é o salto por polajando. E nós, nos 30 segundos, e nós não estamos levando, porque nem o peixe não podemos comer agora. Quem comer aquele peixe está sujeito a é uma dor de barriga. E muito grande. Para aquelas fezes que estão largando lá. Fizeram casa, fizeram casa, vendendo terreno, vendendo terreno e não fizeram uma infraestrutura para o Salto Caveiras. Ontem eu fiz. A de... Aí, saiu no jornal, senhor presidente. Quinta-feira, jornal de quinta-feira, que o Caveiras está poluído. Quem é que não sabe que está poluído? Agora que eles foram ver, o presidente da associação lá, foram ver agora, os donos do Salto foram ver que está poluído? É um pecado, senhor presidente. Aquele lá, a gente não pode nem chegar perto do rio, porque fecharam tudo com cerca. Ontem a lei da Marinha, ontem a lei do Estado de Santa Catarina, a lei federal consta que é 30 metros, aonde que está? Obrigado, senhor presidente. Melhor vereador, próximo partido, PTB, dispensa. PMDB, por até 18 minutos. 15 mais 3. Senhor presidente vereador Tiago Oliveira, demais vereadores, bancada do PMDB, saudação especial ao tenente coronel Diniz, secretário executivo Álvaro Mondador, conhecido carinhosamente por Joinha, nosso amigo Cebolinha, demais pessoas que nos acompanham, que prestigiam aí a sessão aqui na Câmara de Vereadores. Vou falar sobre uma moção legislativa encaminhada ao Executivo, que versa sobre a contratação de surdos com habilitação em línguas de sinais, Libras, para atendimento em repartições públicas do município de Lages, além de um intérprete em línguas de sinais. Nós temos, em média, 850 pessoas com problemas auditivos, que não conseguem se comunicar, não conseguem falar, são mudos. Uns com. Percentual maior de deficiência, outros menos, mas chegamos mais ou menos aí a quase mil pessoas com deficiência aqui no nosso município. E os locais sugeridos são um no gabinete do prefeito, um na unidade de pronto atendimento, Tito Bianchini, um no terminal do Honorário Piazeira, um no aeroporto, Correia Pinto, e um na Secretaria Municipal de Educação. Por quê? Chega uma pessoa com deficiência que quer argumentar, pedir, sugerir alguma coisa ao chefe do executivo, ao vice-prefeito, ao prefeito, ao secretário da administração, e o mesmo não vai conseguir ter sucesso em expressar aquilo que ele quer, não vai conseguir dizer aquilo que ele pretende, não vai conseguir expor o seu raciocínio de uma forma efetiva de convencimento, porque dele não sai o som auditivo e também não consegue ouvir a resposta. Nós temos que trabalhar com a inclusão social. Nós temos que trabalhar com a inclusão das pessoas. Da mesma forma, ao que chegue no terminal rodoviário uma pessoa de fora e queira comprar uma passagem ou trocar o seu destino ou foi errado, também vai haver essa dificuldade. Muito embora às vezes sabendo ler consiga se expressar, mas às vezes nem isso ele consegue, estando no estado emocional, estando é com irritado, ele não vai conseguir se expressar e vai encontrar muita dificuldade, às vezes sendo vítima de bullying, etc. e tal. No pronto atendimento, também, vereador Felício, A pessoa pode apresentar alguma doença emergencial, algum acidente. E vai dizer o que, é que ele tem, ele não vai saber. Está com a dor na perna direita, vão examinar a esquerda. Isso é possível que aconteça, porque a dificuldade, a dificuldade da comunicação existe quando uma pessoa não consegue externar aquilo que ele quer. E quando ele emite a sua comunicação através do canal que seria os gestos, a pessoa que recebesse, se não responder. Não houve comunicação, ela foi truncada, ela parou no meio. E quando não existe um retorno feedback, a comunicação não se estabeleceu. E para que haja uma comunicação entre o deficiente auditivo e o profissional público do nosso município, tem que ter uma interpretação que seja adequada para tal. Também caminhamos ao aeroporto. Em breve teremos aí o voo inaugural comercial da empresa Azul, uma grande conquista, uma das maiores obras públicas do nosso município, onde vai desenvolver sobre maneira toda a região, não somente o nosso município. Quando a gente viaja, encontra pessoas que estão fora e que gostariam de visitar seus parentes, a maior é, alegria quando soube-se que Lá já estaria conectado com o mundo através do Estado de São Paulo. Então é importante que tenha um profissional de libras, vereador Marinho, no aeroporto também para comunicar com as pessoas, para que o deficiente auditivo tenha a sua dignidade preservada. Também na secretaria municipal de educação, que tenha um profissional que fique à disposição das escolas para que se eventualmente não tenha nenhum profissional que possa se comunicar com os alunos e às vezes os pais dos alunos. Muitas vezes o aluno tem a saúde plena, mas o pai não tem, o responsável não tem e ele tem que se comunicar para ver como está o rendimento, o andamento e o atendimento do seu filho ou da pessoa a qual ele é responsável. São coisas simples para nós, que graças a Deus gozamos de plena saúde. Mas a pessoa, o familiar que tem essa deficiência, sabe o quanto é difícil querer se expressar e não poder. E ter todo esse aparato de servidores, 5 mil servidores, ter toda a comunicação à vontade, de repente ele não está inserido. Por uma desatenção que até então se apresenta. Então, já conversei com o prefeito Eliseu Matos sobre esta possibilidade. Convenci, fizemos a leitura de todo o projeto técnico, que aqui não vou ler, para não me alongar na fala. Mas já temos exemplos, temos aqui artigos, fruto de, de pesquisa, da assessoria do gabinete. Onde a gente conseguiu de forma fácil convencer o prefeito Eliseu, e onde sinalizou que poderia ser encaminhado, que será analisado com muito carinho. Por isso, fiz esta moção, conversei com algumas pessoas, com familiares de pessoas que têm a deficiência, e todos se mostraram felizes pela inserção. Nós temos que buscar o caminho da inclusão. Nós, aqui do Poder Legislativo, temos essa missão de aproximar o serviço público do cidadão, de abrir as portas do poder público, de toda a ordem para o cidadão e aquele que apresentar algum problema, ele não pode ser excluído ou a gente fazer que não está enxergando. Não podemos mais viver no mundo do faz de conta. Temos que trabalhar de forma real, vereador Chagas. Temos que trabalhar de uma forma aberta, franca, clara e todo o recurso ser voltado para todos e não excluir alguma camada da nossa sociedade. Quem tem uma, uma pessoa na sua família com esse problema, com certeza vai se sentir inserido dentro do contexto da nossa sociedade quem sabe o um empresário de fora o um morador o um mega empresário de outro estado outro município veja essa notícia que Lages está abrindo a porta para as pessoas está inserindo dentro do contexto de repente ele investe aqui no nosso município porque ele não quer que o seu filho seja tratado como uma pessoa diferente todo bem que a gente faz ele se estende ele propaga ele não, ele não cessa ali no beneficiado. O mal também não é diferente. Mas nós temos que trabalhar pautado no bem. Tem certeza que uma inserção dessa aqui, que a Câmara de repente se sensibilize também, promova isso. Inclusive a vereadora manifesta que já solicitou. De repente isso se estende ao comércio. Onde o deficiente auditivo vai comprar uma peça de roupa. Tem que ir uma terceira pessoa e falar aquilo que ele pensa, de repente, não é aquilo que ele quer. E nada melhor que a pessoa falar aquilo que quer. O gosto, a cor, o tamanho. Nós somos assim. Nós queremos sempre estar escolhendo o melhor e aquilo que nos faz bem. Quem sabe o comércio, vereador Eloy? O senhor que tem uma ligação direta com o comércio. Disponibiliza no CDL dois, três profissionais ali. A loja X chegou a pessoa com problema, aguarda um pouquinho que já está vindo o intérprete. O intérprete vai ali e diz o que ele quer. E ele vai realizar uma compra, vai ser satisfeito, com certeza, vai voltar naquela loja. Isso também vai gerar emprego, porque nós temos profissionais qualificados e capacitados em Libra que não tem oportunidade de exercer essa função para defender o pão de cada dia. Tem que fazer uma segunda. Opção, aquilo que ela tem a formação, às vezes, não é o que ela vai empregar, o seu conhecimento. Então são uma série de benefícios que às vezes o município, sendo aí o incentivador, propague, como a onda, o comércio aceite, de repente os bancos, as casas lotéricas. E tenho certeza que Lares vai ser observado de uma forma muito positiva. O município que mais cresceu no estado é notícia todos os blogs, apesar da diversidade econômica, apesar de ser uma cidade considerada pelos grandes centros do estado cidade interior, apesar de ser uma cidade que não está conectada a um ABR do porte da 101 não está próxima ao litoral. Apesar de ainda não ter o voo, Lages foi o município que mais cresceu no estado de Santa Catarina nos últimos anos. Cresceu mais que a grande potência, Joinville, que é o maior município em arrecadação, maior município em população, e Lages conseguiu dar um passo adiante à frente dessas grandes potências. Mas por que isso está acontecendo? Porque nós, lajanos, estamos acreditando. As pessoas estão enxergando que Lages tem o que outros municípios não têm, que é a condição geográfica. Está no centro do Brasil rico. O Brasil rico é o sul do país. Está a 300 quilômetros de todas as capitais que nos cercam 300 quilômetros de Florianópolis, 300 de Curitiba, 300 de Porto Alegre. E nós estamos no coração do Brasil rico. Por isso estão se instalando indústrias aqui na nossa cidade. Em breve a composto vai gerar quase mil empregos. Em breve a Sanovo vai gerar quase mil empregos. Já está ampliando a sua produção antes mesmo de inaugurar. Porque a localização é privilegiada. Foram feitos estudos. Essas empresas não vêm aqui por uma obra do acaso. Olha, eu descobri que tem lá, eu olhei no mapa, vou para lá porque eu gosto frio. É porque é feito um estudo, é feita pesquisa, são captados dados, e isso tudo aponta que Lages tem privilégios que outras cidades não têm. Às vezes está no litoral, mas não consegue escoar sua produção, fica duas três horas na ABR e outras, e outros problemas que a cidade grande enfrenta. Embora Lages não tenha ainda o voo ela está se desenvolvendo. Porque o desenvolvimento vem pelo aeroporto, o desenvolvimento não vem da rodoviária. O Passageiro da rodoviária dificilmente vem um mega empresário. Uma multinacional que pode aportar recursos com sobra de provimento para que ele possa. Pois não, vereador. fica à vontade, vereador Luiz Marinho. Vereador Rampio, Vossa Excelência tem razão porque. Eu lembro muito bem, quando estava na secretaria, que esteve aqui é, com a Esquadrilha da Fumaça e o coronel me dizia: que eu falava, olha, que até o Colombo, é, o governo do Estado, fez o recapeamento do aeroporto, e eu disse: olha, agora está sendo em Correia Pinto também e tal. dizia, olha, pode ter um aeroporto a cada cinco quilômetros, pelo amor de Deus, não pare, porque cidade sem aeroporto é sinônimo de sub Desenvolvimento. E cidade com aeroporto é sinônimo de desenvolvimento. Então, Vossa Excelência tem razão. E o que nós não podemos parar agora, porque veio o Raimundo, veio o Renatinho e tal, agora eu acho que vamos ter que voltar por ali, né, vereador, para nós continuar essa, esse avanço aí, né? E não frouxamos. Parabéns. Obrigado pela parte, vereador. Inclusive, o senhor, como secretário, ex-secretário do Meio Ambiente, nós encontramos ali uma estrutura bonita e muito bem zelada. Cada um contribui com a sua parte. Seria demagogia da minha parte, ou ignorância, não reconhecer que cada prefeito que por aqui passou contribuiu, contribuiu bastante, apesar da diversidade do nosso município estar isolado. Agora com o governador Lajano, já no seu segundo mandato, reeleito primeiro turno, ex-senador da República, isso querendo ou não é uma janela que se abre para que destaque o nome do nosso município. Os Estados Unidos, desde 1970, vêm empregando uma política de que a cada 100 quilômetros tem um aeroporto, privado ou público, a cada 100 quilômetros. Isso é, fecha com o raciocínio que Vossa Excelência acabou de fazer o pronunciamento aqui, a cada 100 quilômetros em é 1970. E o governo federal, com a então o presidente Dilma e o ministro eles e Padilha, é, tinham apontado esse interesse de interiorizar a aviação, tirar dos grandes centros. Porque não adianta ampliar o, o, o aeroporto de Florianópolis, ampliar na sua capacidade, no seu tamanho, mas não tem como chegar, não tem como sair. Então fica duas, três horas atrás a voo. São Paulo, a mesma coisa, qual é a saída? Vamos para o interior. Vamos para o interior. O interior tem acesso mais fácil, é, os hotéis são mais em conta, tem uma série de benefícios, uma série de benefícios. E eu gostaria que, antes de concluir minha fala, uh, o vereador Elói mencionou ali a respeito, vereador, do Moto Neve. Nós já temos uma agenda quarta-feira às 14 horas com o secretário de administração, juntamente com a comissão do Moto Neve, para que eles façam ali seus pleitos e seus, suas solicitações também. É, troque uma ideia com o secretário de administração. De antemão, já conversamos com o prefeito Eliseu. O prefeito Eliseu recebeu aí o, o Serginho, conversaram bastante delongamente. E é um evento que realmente traz divisas para o município. Recentemente tivemos o Fashion Hair. Só inscritos de Salão de Beleza, 950 pessoas. Vereador Felício, o senhor quer fazer uso da palavra? Fica, fica à vontade aí, vereador. É, obrigado, vereador Rampi. Cumprimentar meu amigo Joinha ali. Seja bem-vindo na casa aí, uh, Tenente-Coronel Denis. Cumprimentar as, as pessoas que nos fazem presente, as pessoas que nos assistem em casa. Só vir, fazer um convite, uh, uh, vereador Eloy, vereador, os vereadores, os colegas aí. Uh, Quarta-feira, às, às sete e meia da noite, sai a ordem de serviço lá da rua Frei Codemos, da rua, rua Eleuter da Silva Furtado e do Joaquim do Arco Verde, e mais da, da creche. Então, é em torno de 2 milhões a obra lá é né, joinha, né? Então convidando todos os amigos lá, os colegas, aí, as pessoas que estão assistindo em casa aí para, para quarta-feira às sete e meia da noite a ordem de serviço lá a ordem de serviço, né? E dizer também que acho que amanhã é, joinha, se eu não estou equivocado começa também ao morro do Milênio, né? A rua José Maria de Freitas, né? Graças a Deus, né, O povo lá do Milênio lá tem sofrido bastante. A gente sabe lá da da importância daquela rua lá. Quanto tempo faz que eles vem pela aquela aquela rua, principalmente aquele morro lá? A gente sabe que ali é. é, é, é cascal, patrolo patrulha, cascalho, coloca o peda-brita, mas é uma semana, só da chuva, a água leva toda lá para o rio. Lá. Então, a gente. A, é, que nem ele no Centenário, ali em São Luís, ali. A, mandato passado, deu dois mandatos do prefeito Renatinho. saiu, não deu 100 metros de ruas ali. Agora, graças ao Eliseu ali, agradecer, tenho que agradecer mesmo ao Eliseu de ter ajudado nós ali ó, a frente codemos ali ó convidar o Pelé para ir lá e o Marcelo fazer um vídeo lá né seja bem-vindo lá né é dizer que aquela obra lá vai ser é muito importante é, João Alberto né para aquela comunidade né e amanhã tem mais próximo partido PR Adilson Rosa Cumprimentar o seu presidente, cumprimentar os vereadores, vereadora. Senhor presidente, eu fiz uma indicação lá do, do lixão, lá na 114, seu presidente, lá na entrada de Potreiros. Então, eu, quero, eu tenho umas fotos, eu acho, aí do, do, do lixo. Agora estão fazendo o trevo novo lá, senhor presidente. E colocaram uma, uma, colocaram uma cesta. Mas a sexta que colocaram para 45 famílias é por uma casa. Então não tem condições. Eu acho que teria de aumentar e tirar da onde está agora, porque o trevo vai ser aumentado e eles arrancaram. Pode botar. Eles arrancaram e botaram de novo. Olha, isso aí é a entrada da nossa cidade. É ali nos no Índios. Ali na, na saída da Ambev. Ali na, na entrada... ali é a estrada de Potreiros. E para lá de cá entra para, para a Ambev. É isso aí que a gente vê lá quando bem-vindo São Joaquim que vai entrar para a cidade de Lares. É isso aí. Tem lá uma caixinha de lixo, mais ou menos lá não está aquele azul lá, mais ou menos. Mas é de 50 por 50. E tem 40 famílias que depositam o lixo ali. Não sei quantas vezes por semana vão buscar o lixo, o vereador Rampi, até... É só para contribuir, vereador. É porque fica feio a entrada na cidade. Assim. Mas tá... Antes, não tinha nenhuma lixeira é. ali. E foi confeccionado e, e fixado uma lixeira. Só que aquele lixo que está ali não é doméstico. Aquilo ali é lixo industrial, que vai descarregado de caminhão. Então, as pessoas, infelizmente, aqui em Lages ainda têm esse é. costume. Ele não, não quer sujar a frente da casa dele. Mas ele não faz o descarte correto e faz isso. E são, tem 23 pontos na nossa cidade com esse problema. Não, eles colocam. Mas eu vou em passar para o chefe do executivo. E agora eles arrancaram a, a, a companhia que está fazendo a, a BR, em São Joaquim. Elas arrancaram o lixeiro, a lixeira, cavaram em redor e enterraram o lixo ali. E daí colocaram a, a lixeira de novo no mesmo local. Só que tá, eu passei lá. Amanhã eu vou passar de novo. Passei sexta-feira, sábado estava lá então é complicado é porque a nossa cidade na entrada na nossa cidade não podemos ou fazer aquela lixeira um pouquinho mais para cima e fazer uma lixeira grande ou coberta ou e tem que tomar uma previdência ali que é complicado então é, não é para é para contribuir porque a gente a gente passa por ali e tanto que a gente passando por ali claro que várias pessoas que entram na cidade passam ali, e é complicadão. Né? Mas quero agradecer também ao secretário de Infraestrutura, agora, na, só para concluir, senhor presidente. Foi feito umas ruas lá do bairro Guarujá, foi feito as ruas, foi patrolado, foi colocado o cascalho que eu pedi lá, resolveu o problema de várias ruas. Só amanhã eu vou conversar com o secretário, para ele dar uma olhada na ponte, que foi colocado agora, faz cinco dias que não passa carne, porque abaixou o barco que foi colocado lá das garnelias e não consegue. E eles não foram lá colocar mais uma terra. Então, amanhã eu vou conversar com ele para ele ir lá, porque não está passando gente lá para o, para o tributo lá para o cristão. Obrigado, vereador. Próximo partir, PSD. Por nove minutos, vereador. Senhor Presidente, João Chagas, senhores vereadores, vereadora Aida, as pessoas que estão no plenário aqui, Marcelo Pelé, o Joinha, né? Major Diniz também que seu nome cumprimenta toda a corporação do Bombeiro que faz um excelente trabalho não só aqui em Lages como em Santa Catarina pelos bons trabalhos realizados. Então receba aqui nosso, nosso carinho aí, eh, Major Diniz. E o vereador Rampel falou com relação ao desenvolvimento da região. A região se desenvolve com rodovias, ferrovias e aeroportos. Isso nós não temos nenhuma dúvida. E é claro que na educação, na saúde e na infraestrutura. É assim que se desenvolve uma região. E o governo do Estado ele tem dado uma grande contribuição para o desenvolvimento da nossa região aqui. Não temos nenhuma dúvida. Eu gostaria que de citar algumas ações do governo do estado aqui na nossa região e principalmente em largas do que está acontecendo né? É, só para o Padeiro que falou agora há pouco com relação ao, ao lixão ali nós conhecemos muito bem porque foi uma área que nós recuperamos no tempo que nós fomos secretário do meio ambiente e que também foi construído o aterro sanitário. Não sei como que está a saúde do aterro sanitário, mas eu acho que é uma obra muito importante porque isso significa saúde com certeza para nossa região. Então eu vou falar um pouco aqui da, da área da educação, Presidente Chagas, que é, começou no tempo do Jurandir Depois veio o secretário Gabriel E também é, o nosso período aqui E para se colher tem que se plantar né? Isso nós não temos nenhuma dúvida Que não precisa eu inaugurar uma obra Ou coisa parecida O importante é que quem colha os frutos Seja a comunidade E é dessa maneira que nós entendemos é, Não importa se fui eu que inaugurei ou quem inaugurou O importante é que Quem seja beneficiado seja a maioria da população né? E o recurso público no meu entendimento, eles têm que ser aplicados aonde você pode beneficiar o maior número de pessoas possíveis. E quando você se aplica na educação, na saúde, na infraestrutura, com certeza que você vai estar beneficiando a grande maioria da população. Então, para você ter uma ideia aqui na área da educação, nós iniciamos as reformas aí do Colégio Industrial que está indo bem a obra, o Colégio godofredo Nunes de Souza. Frodoardo Cabral, também que está recebendo um ginásio de esporte, já está em fase final para ser entregue para a comunidade. É, para se ter uma ideia, ali foram, é, nessas reformas de ginásio, 26 milhões de reais. É, a UDESC também recebeu cerca de 11 milhões de reais para a ampliação da sua unidade. A Uniplaque, também, um laboratório novo do Prédio das engenharia 12,2 milhões. Em bolsas de estudos, vereadora Aida, senhora que é, trabalha muito na educação, professora também, conhece muito, é, 11 milhões de reais foram é, encaminhados para a Uniplaque. A revitalização do Colégio Rosa, que está sendo entregue agora para o SESC, dia 30 de junho, né, a obra está acabando, é, realmente é uma obra que dá orgulho. É um centro cultural, já foi assinado o convênio com o SESC. Para 30 anos. Então, temos absoluta certeza pela competência e pela credibilidade que tem o SESC, que vai fazer uma grande administração. Isso é motivo de orgulho. Nós não vamos fazer a inauguração agora, dia 30, em função de que o SESC ainda tem que fazer todo o mobiliário, mas dia 30 será entregue ah, o Colégio Rosa para o SESC, para que se tome as, todas as providências possíveis, para que logo também a comunidade possa usufruir. Então são algumas ações do governo na área da saúde. Também foi implantado o Colégio Militar, que também dando uma grande contribuição aí na saúde. Nós temos, assim, para dizer, que é a grande marca do nosso governador Raimundo Colombo aqui na Região Serrana. Nós estamos é, é, construindo um dos maiores hospitais de Santa Catarina, é a ampliação do Teresa Ramos. São cerca de 25 mil metros quadrados de obra. E se juntarmos ao a, prédio antigo são quase 40 mil metros. Vai se tornar o maior hospital de Santa Catarina. Na sua, uh, quando na sua finalização mais de 100 milhões de reais. Hoje a obra está em 65% de eh, pronta. Foi lançado o edital dia 16 de julho. Será aberta para a nova a, a segunda etapa do, do hospital. É, Tereza Ramos. Então, isso é motivo de orgulho, né, porque Lars está se tornando referência na área da saúde. Por bons médicos, bons hospitais e boas clínicas. Eu não tenho nenhuma dúvida que vai dar uma grande contribuição o Hospital Tereza Ramos aqui para a nossa região. Isso também é, ajuda muito na economia, porque é, não vai beneficiar só a, a região serrana, Meio Oeste, Vale do Itajaí, que se utiliza das nossas unidades de saúde. Então, parabéns ao governador por esse entendimento que está sendo feito aqui na nossa cidade. É, também foi o setor de radioterapia do Hospital Tereza Ramos, que, que é uma referência, né? mais de 6 milhões de reais foram aplicados lá. É, o setor de imagens do Hospital Tereza Ramos, 3,4 milhões. A ampliação também do Hospital Seara é, do Bem, mais de 6 milhões e estão sendo construídos. Vamos entregar muito em breve também a, uma nova ala ali do Seara do, do Bem, que é uma referência em pediatria. E tudo isso, com certeza, é importante para a nossa região serrana aqui, as unidades hospitalares. Também o Nossa Senhora dos Prazeres recebe recursos do Estado, aí, através de convênios, mais de 2,5 milhões por ano. O Fundo Estadual também de Saúde, com a reforma e manutenção das unidades, 3,5 milhões de reais. Na segurança pública, que é outra área. Se você fizer uma pesquisa, na né, vereador Eloy, segurança pública, saúde e educação, isso pode ter certeza que são apontados em todas as pesquisas que são feitas aí. Né? E nós, felizmente, aqui, Lars nós temos, é, na questão da segurança pública, é claro que é uma coisa difícil, mas o governador agora está chamando mais... É, cerca de 700 é, policiais para a polícia militar e 400 para a polícia civil, que já estão fazendo academia para logo também se integrarem. O problema é que também se aposenta muitas pessoas nesse período. Então, é uma situação bem difícil, o major Diniz sabe também, lá na, na corporação, como é que funciona, e, e, mas eu acho que tão, as coisas estão acontecendo, né? Então é, são é um setor que tem merece uma atenção muito especial do nosso governador. É, foi construído o um presídio masculino ali, né? Mais de um milhão, quase 2 milhões de reais. A, a construção da nova delegacia, que imaginamos que até o final do ano podemos também entregar à comunidade. Na infraestrutura também, que eu acho que é uma área muito importante para o desenvolvimento de uma região. É, nós estamos ali, foi recapeado a pista do aeroporto aqui em, em Lars, mais de um milhão e meio de reais foram aplicados lá. E também, em contrapartida, nós estamos terminando as obras físicas do aeroporto de Correia Pinto. Realmente faz anos que está ali e, e as coisas não aconteciam. O governador nos liberou os recursos necessários para que a obra terminasse. Em contrapartida, também a Secretaria de Infraestrutura está fazendo todo o trabalho de homologação do aeroporto. Então, queremos acreditar que muito em breve também o aeroporto Correia Pinto vai estar em condições de receber é, voos lá. E é claro, agora, dia 28 aqui, será a, a empresa azul estará operando aqui na nossa cidade. Importante para o desenvolvimento da nossa região aqui. Então, todas as estradas, vereador Gerson, da nossa região, as SC, estão sendo revitalizadas ou estradas novas. Eu posso dar um exemplo aqui, que isso também ajuda a, a, a cidade de Lages que é um polo e que realmente ela está, como falou o vereador Rampel, próximo de, das capitais aqui, 200 quilômetros de Florianópolis, 300 de... Porto Alegre, 300 de Curitiba. Realmente, é, nós estamos num ponto estratégico muito importante. É, nós estamos revitalizando a Estrada de Campo Belo, a BR 116. São 32 quilômetros. Já tem aproximadamente 20 quilômetros pronto. Estamos fazendo a Estrada de Lages a Painel. A obra está muito bem. De Painel a São Joaquim, porque lá é uma região que desenvolve muito turismo. E isso é importante para a nossa região, que agora, com o frio, apesar de ser ruim para uns, bons para outros também, mas é, o desenvolvimento do turismo é muito grande. Então, a estrada de, São de painel a São Joaquim está sendo revitalizada. É, só para encerrar. De, de São Joaquim até a divisa com o Rio Grande do Sul, que é o Caminho das Neves, também está sendo trabalhado, feito pelo batalhão. De São Joaquim até Bom Jardim da Serra também. Estamos, lançamos o edital recentemente da estrada de, de, de é, Otacílio Costa até Lars. São, é uma obra de 80 milhões, vai ser de concreto, vencida todas as etapas, imaginamos que no final de julho vai ser entregue, porque uma das rodovias mais, uma das estradas mais importantes da nossa região é a, a estrada de Otacílio Costa. E estamos fazendo também, vereador, mais 30 segundos... Já usar meu tempo. Obrigado, meu obrigado. E a estrada de São José do Cerrito até Curitibanos. Então, todas as estradas aqui da nossa região estão sendo revitalizadas ou estradas novas. Isso é importante, muito importante, para a nossa economia. E também o nosso governador tem. É, feito convênios com a nossa prefeitura aqui, que, como foi o caso da reurbanização da Avenida Santa Catarina, 3,7 milhões de reais destinados para a revitalização da, da Avenida Santa Catarina. É, para as estradas do interior, mais de 4 milhões de reais foram é, feitos convênios com a nossa prefeitura. Daí foi feita a pavimentação das ruas Siliro, Vera Ramos, no bairro Habitação Icaça e Cacetiro, Bernardo Kister, que é uma. Uma, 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 uma rua importante, né, pelo que o, o bairro São Miguel desenvolveu muito, com o pool de, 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 de combustível lá, é, desenvolveu muito aquela região lá na Avenida das Torres também, a Avenida das Torres que houve muita é, informação errada. Na verdade, o governo do Estado, ele liberou os recursos ali para se fazer ali, mas é, não estava contemplado as calçadas. Né? Tem um outro projeto, então, para deixar muito bem claro aqui o que aconteceu lá. O governo do Estado é, destinou os recursos e quem administrou a obra foi a prefeitura. Né? Então, para ficar bem esclarecido, que tem muitas dúvidas com relação a Avenida Santa Catarina. Né? É, também é o cabeamento subterrâneo, é, que é uma obra importante para o embelezamento da nossa cidade, o centro da cidade vai ficar muito bonito e foram recursos na ordem de 8 milhões de reais aí para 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 se fazer o cabeamento subterrâneo. né eu acho que é, o, o prefeito também esteve em Florianópolis dias atrás solicitando agora para se fazer a troca da, dos postes né as luminárias aí o governo do estado também sinalizou é, positivo e são muitas ações aqui da prefeitura, é, o governo do estado com a prefeitura, para se ter uma ideia aqui, vereador Chagas, nosso presidente, é, o fundo de apoio aos municípios que é o Fundan, é, é, o governo do estado liberou 5,4 milhões de reais aqui para a pavimentação de ruas e esse esse recurso é importante Vereadora Aida, que não tem contrapartida do município. Então, esses 5 milhões e 400 mil foram recebidos pela Prefeitura sem contrapartida a zero. Aliás, todos os municípios de Santa Catarina receberam, nenhum município recebeu menos de 800 mil reais. Então, o um programa. Desse, dessa importância para os municípios. Até porque o governador Raimundo Colombo foi prefeito por três vezes da nossa cidade e conhece bem os problemas que o, que o prefeito enfrenta no dia a dia. Mas para se ter uma ideia, então foram aqui é, pavimentadas 25 ruas com esses recursos aqui, que são as Rua Acre, Adolfo Furtado da Silva, Ana Costa, Argentina 1 e 2, Caetano Vieira da Costa, Coronel Ulica Ramos, Cristiano Brest, só para encerrar, presidente. É, Edgar Schmidt Ramos, Fortunato Dias Batistas, Francisco Santiago Dantas, Frei Adelino, é, Guerino, Guerrino Omizolo da Silva, não sei se é, não pronunciei certo, Ilda Schmidt Piscinini, Jair Stringhini, João Rogério Floriani, Joaquim Borges de Melo, José Córdoba dos Santos, Modesto Casagrande, Odemiro Mesalira, Os, Osni Pires, Otávio Silveira Filho, Romeu Ramos do Sena, Senador Salgado Filho e Sergipe. Então, são recursos dos estados para dar é, condições de ruas e. Obrigado, vereador. Muito obrigado, obrigado pela explicação. Amanhã o senhor termina. Obrigado. Amanhã o termina. Eu sei que o senhor tem muito mais coisa. Eu quero cumprimentar o Paulo Diniz. Tenente Coronel, e dizer que agora me lembrei do nome de cidadão, é Sadi Montenese que está com aquele problema nosso lá. Vamos tentar resolver. Vamos para o um pequeno expediente. Eloy Bacim. Presidente Chagas, eu quero lhe cumprimentar e também lhe fazer um elogio. Hoje uma pessoa me ligou, que foi é, atendida no Nosso Senhor dos Prazeres, é, aliás, no Teresa Ramos, e que foi muito feliz com aquela, aquele trabalho comunitário que Vossa Excelência fez junto comigo, pude lhe dar uma mão também nas poltronas. Hoje uma pessoa agradeceu e disse, ó, oh, dá um abraço no Chagas, porque passei um fim de semana mais tranquilo, em virtude do trabalho que foi feito e as poltronas que foram disponibilizadas no Teresa Ramos. Então, parabéns pelo trabalho. é de todos. Nós. Colaboraram com uma coisa, campanha. O senhor foi um dos primeiros que nos ajudou. Até a semana, o vereador Rampo também deu uma poltrona. O seu secretário também deu uma poltrona para a maternidade. É Estamos esperando chegar, que possa chegar. Esperamos que o João Alberto. Pelo menos as duas, também sai daquele bolso ali, que é, é difícil sair, mas tudo bem. E é Vamos aguardar. É importante para a comunidade. Quero. quero é, é, eu fiz algumas indicações, e amanhã nós temos, uma, o João Alberto, nós temos uma, uma, uma sessão especial para debater segurança. A gente sabe que o governo do Estado tem feito bastante, que é, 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 a falta de contingente é o um grande problema. A Polícia Militar de Lages é a melhor que tem, sempre digo, talvez a nível de Brasil, tanto a civil como a militar. Mas a gente ouve no dia a dia a falta da Polícia Comunitária. A Polícia Comunitária, realmente aquela que nós tínhamos, João, nós precisamos fazer com que volte dentro da, da possibilidade. Nós conseguimos trazer para o Frei Rogério, foi uma pena que saiu lá do, do, da região do, do Presidente Chagas, está hoje no Freio Rogério, fazendo um trabalho excelente, a Polícia Comunitária do setor 4, que estava no Guarujá. É, tinha um compromisso o prefeito de colocar na Duque de Caxias, naquela antiga casa de turismo, um compromisso de colocar a polícia ali e também a, a, o vídeo é, de atendimento naquela região. É, estamos pedindo de novo para que realmente aconteça isso, porque se nós colocarmos ali, vai atender toda a demanda daquela parte da cidade, onde nós temos tido alguns problemas, em alguns bairros, como o bairro Passo Fundo. Então seria importante que ali a polícia estivesse para atender a entrada da nossa cidade. É um, é um pleito em que o, o prefeito nos tinha nos prometido, a, a, em função de que a polícia hoje está é, é, ao lado da Capela Mortuária no Rogério, está ajudando bastante, mas ali viria atender bem mais a demanda. Fizemos também algumas indicações, é, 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 Rampi, e gostaria, quando eu lhe cobro, é porque V. Excelência está aqui como líder do governo e tem anotado e tentado resolver, a Duque de Caxias ela foi retirada as casas de proteção os, aos abrigos de ônibus. E ali são muitos trabalhadores, claro que não tem chovido, mas com o frio, com o relento precisa de cobertura. Então, Vossa Excelência pudesse mais uma mais uma vez dar uma olhada nesse sentido. Tenho feito também um pleito que já fiz duas vezes e vou voltar a fazer também na rua na Avenida Dom Daniel Xim, que é uma avenida maravilhosa. Não foi o Rogério? entre tantas bonitas que nós temos, e lá quero fazer um agradecimento ao João Alberto, quando foi secretário do Meio Ambiente, que foi arborizado aquela, aquela, aquela avenida, aquela via, né, a D. Daniel Schink, onde nós temos frutas constantemente, a fruta da época foi... Com, com a sua mão, que na época nós plantamos e conseguimos, hoje tem dado um, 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 assim uma ênfase muito bonita. E lá tem é, um, um problema de vazamento de esgoto, já faz tempo, já fiz já três indicação bem em frente às casas. Se Vossa Excelência pudesse dar uma olhada em frente, o um número 250. E temos uma rua, que é praticamente a única rua que não é pavimentada no, no Freio Rogério haja visto que o João Alberto levantou algumas que foram feitas é, pelo governo do Estado com a parceria do município, outras nós fizemos com com muita com muita dificuldade com os moradores pagando, mas temos uma que é o Alves da Silva que a única rua que tem hoje é aquela que é que sai na Net TV que é a Paralela Jagodinho e está precisando já faz tempo já conversei com o secretário ele tem dado o, o, o apoio possível, foi feito o um recapeamento agora é, na, na rua Jornal Godinho, dentro da necessidade, mas ali o precisa de um patrulhamento urgente. Volto a dizer, é uma parte que passa para o Guadalupe, na NET TV, os moradores não estão tendo praticamente condição de sair, e ali mora um grande amigo nosso, um amigo de Lar amigo do prefeito, que é o Joaquim Zavosco, que eu tenho conversado constantemente com ele, ele tem me cobrado, porque eles, para se deslocar, por outro lado do bairro, eles têm que passar por um trajeto muito difícil. Por isso conclamo, então, ao secretário que olhe com carinho esses pleitos, são pequenos pleitos, mas que vai ajudar bastante a comunidade. E o João Alberto levantou aqui a questão é, da, da, da rua é, é, da Argentina, a quadra, da quadra 1, quadra 2, é, levantou a questão de mais algumas que foram feitas pelo governo do Estado, com parceria é, é, do, do município, e nós temos praticamente essa rua só. É um sonho desse vereador, está terminando o meu mandato de 20 anos, e era um sonho desse vereador conseguir fazer a, a, essa rua Alciáveis da Silva, porque é uma rua de maior número de moradores ali e de pessoas que não têm condição de pagar. Foi um, uma luta muito grande, não conseguimos agora, mas eu espero que um dia realmente aquela comunidade tenha essa rua, porque vai beneficiar muito e é importante para a comunidade do Freio Rogério. Obrigado. Obrigado, vereador. quero agradecer, vereador Gerson. Vereadora Aida, João Alberto, Eloy Bassim e Râmpio, por ter ficado até o final da sessão. Obrigado a todos e até amanhã, se Deus quiser.